Muito boa noite. O meu nome é João Fernandes, sou o diretor artístico do Instituto Moreira Salles. Tenho um grande gosto em vos dar as boas-vindas e em estar aqui junto com os meus queridos colegas, a professora Ana Magalhães e o Joaquim Valls, três instituições que nos reunimos num gesto que é muito significativo e exemplar de como podemos abrir caminhos a partir do momento em que complementamos os nossos esforços entre instituições de vários tipos, desde uma universidade que também tem uma instituição museológica como o Museu de Arte Contemporânea da Universidade de São Paulo, aqui presente, como também duas instituições com acervos, como a Pinacoteca, aqui presente neste momento com essa presença querida do Joaquim e o Instituto Moreira Salles, como os acervos destas três instituições são outras tantas possibilidades de pesquisa numa memória que será tão mais importante hoje quanto tão importante é hoje interrogar o presente para o compreender melhor e para encontrar as possibilidades de o emancipar de tanto que no seu passado se revela nos problemas desse mesmo presente. Acreditamos que os nossos acervos, acreditamos que compreender e investigar a memória são utensílios importantes que nos juntam aqui, às nossas três instituições, num programa que é também, de certo modo, um objetivo de colaboração. Um objetivo de colaboração que se expressa, por exemplo, pelo convênio que o Instituto Moreira Salles já assinou com a Universidade de São Paulo e com o Museu de Arte Contemporânea da Universidade de São Paulo, para desenvolver vários tipos de ações, dos quais este encontro é já um primeiro exemplo. E neste encontro também a participação da Pinacoteca e é importantíssima para todas as possibilidades maravilhosas de discussão que já se materializam nesta primeira noite, onde temos um número impressionante, uma qualidade impressionante de convidadas e de convidados que connosco nos ajudarão a conhecer melhor então o que há 100 anos confrontou pela primeira vez, ideias de modernismo, ideias de uma vanguarda não eurocêntrica e uma vanguarda fora dos centros do mundo, que nessa altura começa a abrir as possibilidades de um discurso decolonial dentro do discurso vanguardista, que até aí era maioritariamente euro-americano, euro-ocidentalizado, com tudo quanto isso significa de restritivo. Falamos de uma emancipação acontecida há 100 anos atrás, uma emancipação que hoje urge interrogar, conhecer e ainda abrir em termos dos caminhos possíveis através deste encontro que agora nos reúne também. Muito obrigado a todas e a todos. Obrigado aos meus colegas aqui presentes. Joaquim, você continua. Boa noite a todas e todos. Em nome da Pinacoteca, Museu da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo, eu dou também as boas-vindas e gostaria de agradecer ao Instituto Moreira Salles e ao Museu de Arte Contemporânea, MAC-USP, pela parceria. Parabéns à equipe coordenadora que concebeu e organiza este ciclo de seminários que se inicia hoje, desde já. Quero também agradecer aos palestrantes desta noite e dos encontros seguintes. Estamos todas, todos ansiosos para ouvir suas apresentações e iniciar o debate. Nós, da Pinacoteca, acreditamos enfaticamente na necessidade de uma reflexão crítica sobre a Semana de Arte Moderna de 22. Não interessa apenas a celebração da efeméride, mas sim uma revisita a partir de um ponto de vista dos dias de hoje. Esperamos poder, ao longo deste ano, discutir a importância da Semana de 22, a importância dos artistas envolvidos, os valores estéticos e sua influência ao longo do século XX, mas também, para além dela, as outras visões de modernidade. Ao mesmo tempo, compreendemos como responsabilidade nossa, 100 anos depois, no meio da experiência de uma pandemia global, de uma polarização extrema da sociedade brasileira, de uma violenta perda de diversidade natural e cultural, perguntar o que podemos aprender com distintas visões do que é moderno, quais são as linguagens que nos unem hoje. Gostaria de fazer um agradecimento especial ao artista Denilson Baniva,
que generosamente cedeu o uso da sua pintura Reantropofagia de 2018 para ilustrar nosso ciclo de seminários. Esta obra encontra-se incomodado com a Pinacoteca e é uma importante contribuição para esta história que queremos repensar juntos. Desejo para todas e todos muita reflexão e um excelente debate. Muito obrigado. Ana, está com você. Obrigada, Johan. Boa noite a todos. É uma honra para o Museu de Arte Contemporânea da USP fazer parte dessa iniciativa que reúne o Instituto Moreira Salles e a Pinacoteca do Estado de São Paulo em uma parceria inédita entre as três instituições. Os 10 encontros do ciclo 1922 Modernismos em Debate, que se estendem até dezembro de 2021, são um dos primeiros projetos desenvolvidos dentro do convênio firmado entre o Instituto Moreira Salles e a USP no ano passado. E é também, por MAC-USP, a primeira contribuição do museu para um conjunto de ações dentro da Universidade de São Paulo para reavaliar 1922, o Projeto 22, coordenado pela professora Diana Vidal, diretora do Instituto de Estudos Brasileiros da USP, com apoio da Pró-Reitoria de Cultura e Extensão Universitária. Em nome do MAC-USP, eu gostaria de agradecer àqueles que tornaram possível a realização desse evento, aos nossos convidados e mediadores, intérpretes de Libras, que farão dele um momento de ricas trocas de ideias, às equipes de produção, assessoria de imprensa e comunicação, design, tecnologia de informação e administração das três instituições envolvidas por tornar impossível toda a logística para a realização do evento, aos diretores do Instituto Moreira Salles, da Pinacoteca do Estado, aqui na figura do João Fernandes e do Johan Volz, e também do Marcelo Matos Araújo, diretor-geral do Instituto Moreira Salles, por darem apoio à nossa iniciativa, e ao público em geral, a quem dedicamos esse espaço de debate. Eu, Heloísa Costa, Heloísa Espada, Valéria Piccoli, Fernanda Pita e Johanna de Cássia Santos representamos nossas instituições para conceber a programação que se inicia hoje. Como diretora do MAC-USP, agradeço às minhas colegas curadoras pela colaboração e generosidade durante este processo. Agradeço também a Marina Barzon Silva, assistente de curadoria do Instituto Moreira Salles, que vem nos apoiando em nossos trabalhos. Nesses tempos difíceis em que vivemos, esperamos que este ciclo de encontros para debater 1922 seja um espaço de reflexão crítica, ajudando a manter vivas a cultura e a arte do Brasil. Muito obrigada. E bons trabalhos a todos. Boa noite a todas e todos. Eu me chamo Heloísa Espada, eu faço parte da equipe de curadores do Instituto Moreira Salles e vou mediar a primeira mesa do nosso encontro hoje. Sou uma mulher loira, de pele clara, uso óculos, estou na sala da minha casa e atrás de mim há uma estante de livros. Aproveito também para apresentar os intérpretes de Libras, a Cláudia Ferreira e o James Ramos, que vamos acompanhar aqui hoje. Bom, alguns informes importantes antes de a gente começar. Quem quiser acompanhar o debate com legendas, por favor, acesse a transmissão pelo Facebook, do IMS, do MAC-USP ou da Pinacoteca. O nosso encontro deve durar mais ou menos 3 horas. Ele vai ser dividido em 2 mesas, com 2 palestras por mesa. A primeira mesa começa agora e vai até mais ou menos 7h15. Na sequência, a gente tem um debate de 30 minutos, a gente abre para que o público possa fazer perguntas. Depois a gente tem um breve intervalo e voltamos com a segunda mesa às 19h45. A segunda mesa também é composta por 2 palestras e será seguida de 30 minutos de debate com o público. A previsão é que o segundo debate encerre por volta das 21h15. Bom, como que vocês devem fazer perguntas, né? Em todas as plataformas, vocês devem enviar as questões através dos chats, né, das redes sociais. Outra questão importante é que, para quem quiser, nós vamos fornecer certificado de presença aos que acompanharem até pelo menos 75% do ciclo completo, que vai até o mês de dezembro. Para isso, vocês precisam preencher um formulário na plataforma Google Form, que vai chegar até vocês por um link pelas redes sociais. Agora vocês podem ficar atentos que vão
vai chegar esse link para vocês. E aí, em cada um dos encontros, vocês vão precisar sempre preencher esse mesmo Google Form. Esse evento está sendo gravado e vai permanecer disponível nos canais de YouTube do IMS, do MacUSP e da Pinacoteca. O ciclo 1922, Modernismos em Debate, vai acontecer ao longo de todo esse ano, sempre no mesmo horário, na última segunda-feira de cada mês, com exceção do mês de dezembro, quando nós vamos nos encontrar no dia 13. O tema do encontro de hoje é Histórias da Semana, o que é preciso rever, mas, na verdade, a ideia de revisão ela vai perpassar todo o ciclo. Ainda assim, especialmente para essa primeira mesa, a gente pensou, né, nós como organizadoras, que seria importante começar discutindo como e por que a Semana de Arte Moderna de 22 se tornou esse ícone do modernismo nacional. Então, eu tenho a imensa alegria de apresentar o nosso primeiro convidado, o professor Frederico Coelho, que é também escritor, curador e professor de literatura no Departamento de Letras da PUC do Rio de Janeiro. Há quase 10 anos atrás, Frederico publicou o livro A Semana Sem Fim, Celebrações e Memória da Semana de Arte Moderna de 1922. Isso foi publicado em 2012. Ele é autor também de Eu, Brasileiro, Confesso Minha Culpa e Meu Pecado, Cultura Marginal no Brasil nas décadas de 1960 e 1970, entre outros. Então, eu agradeço muito ao Fred por estar aqui conosco e passo a palavra para ele. Boa noite. Para mim é uma imensa alegria, né, poder participar da abertura desse ciclo de debates. Quero agradecer muito esse convite honroso, instigante, né, do Instituto Moreira Salles, da Pinacoteca, do MAC, da USP, três instituições fundamentais, né, para cultura e para arte brasileira. E como nós temos um tempo, eu vou ler sem mais delongas, tá? Marcando aqui o meu tempinho. Bom, eu vou começar a minha fala, que se chama Semana de 100 Anos, com uma epígrafe, que na verdade é uma pergunta do Mário de Andrade, escrita em 1924. A epígrafe é, aliás, é coisa que se defenda uma perplexidade? O que proporei aqui na próxima meia hora é um exercício especulativo, breve e específico, sobre os muitos primas que o tema propõe. Há exatos 10 anos, eu escrevi um livro sobre a comemoração dos 90 anos da Semana de Arte Moderna, porém com um recorte que me será útil nessa fala, isto é, apresentar as formas que uma narrativa épica foi construída ao redor do tema do modernismo. A partir da semana, a recepção nas décadas que se seguiram a 1922 fizeram do movimento uma história de nascimento, ascensão, queda e retorno permanente de um herói. Hoje, mais do que mostrar uma narrativa subjacente a essa recepção crítica e jornalística ao longo de 100 anos, partirei desse viés centenário para apontar como o fato de comemorarmos criticamente a semana e o modernismo de matriz paulista nos cria uma armadilha, ou melhor, um paradoxo que já anuncio. Ao mesmo tempo em que o evento do Teatro Municipal proclama a origem em um local específico e com nomes determinados, o desdobramento do que ali ocorreu inventa aos poucos uma ideia de Brasil que será a base para que possamos pensar em como São Paulo não foi o único espaço moderno que rompeu com a tradição local e se afiliou às correntes de vanguarda e demais rupturas que ocorriam no mundo. Ou seja, ao mesmo tempo que o modernismo paulista apagou os demais modernismos brasileiros, talvez só possamos pensar em outros modernismos, como traz o título deste ciclo de debates, porque ele se espraiou como vetor histórico e estético sobre os demais espaços modernos brasileiros. O tema desta mesa de abertura vai direto ao ponto. É preciso rever as histórias ligadas à Semana de Arte Moderna de 1922. Nesse exercício crítico fundamental, três temas se tornam basilares nessa revisão. As transformações teóricas, estéticas e, por que não, políticas que o país atravessou e, principalmente, atravessa. A limitação da amostragem do que se poderia ver já naquele momento como arte moderna e a excessiva centralidade paulista em prol de uma série de acontecimentos modernos simultâneos ao redor do país. Esses três pontos têm como nó górdio uma aceitação tácita daquilo que precisa ser desmontado, isto é, a referência ao evento ocorrido nos dias 13, 15 e 17 de fevereiro
no Teatro Municipal de São Paulo como ponto de partida daquilo que devemos desconstruir. Se pudermos jogar com as palavras, essa referência se torna um espaço de tensão em que a reverência e a resistência configuram dois polos extremos de ação. De fato, o que se pede neste ciclo é que possamos, de alguma forma, nos deslocar desse mito de origem da arte moderna brasileira, mito, aliás, já desmontado por estudiosos do que ocorria nas cenas estéticas no final do século XIX, início do século XX, em prol de uma leitura que o escove a contrapelo para ficarmos na famosa frase de Walter Benjamin em Sobre o Conceito de História. Apesar do filósofo e crítico alemão contemporâneo da semana e do modernismo brasileiro fazer em seu texto uma defesa específica do materialismo histórico, podemos partir de duas concepções ali presentes para sintetizar o gesto que hoje iniciamos. A primeira, de que a história, abro aspas para Benjamin, é objeto de uma construção cujo lugar é constituído não por um tempo vazio homogêneo, mas por um tempo preenchido pelo agora. Já a segunda é que, de novo, citando Benjamin, a crítica da ideia historicista de progressão deve ser a base da crítica da própria ideia de progresso. Fecho aspas. Esses trechos se tornam atrativos ao exercício aqui proposto se assumirmos que a Semana de Arte Moderna ainda pulsa em nosso imaginário nacional justamente pelo seu excessivo caráter histórico de fundação, origem, começo, início e por sua inexorável qualidade de progressão, a ruptura que instaura o novo rumo aos avanços permanentes das artes brasileiras. Ela define um pré e um pós, ela demarca influências, ela deflagra dissidências. Trata-se da instituição de um evento cujas dimensões transcendem os dias de espetáculo, os nomes envolvidos, as obras expostas ou até mesmo a qualidade de moderno ali em jogo. A semana ainda está viva e incomoda porque não cessamos de preencher esse infinito arquivo com as demandas de um tempo prende agora. Ela também permanece em debate porque sua marca de divisor de águas a devolve sempre a essa espécie de progressão que precisa ser criticada na própria ideia de progresso embutida nela. Afinal, que futuro brasileiro semearam os modernistas? Mário de Andrade, já em 1940, defendendo o movimento que participara, ou defendendo apenas a si mesmo, usa de imagens sonoras e luminosas para dar a ideia de que o tempo seria decisivo na apreensão de um legado. Cito Mário, abro aspas, o modernismo foi um toque de alarme. Todos acordaram e viram perfeitamente a aurora no ar. A aurora continha em si todas as promessas do dia, só que ainda não era o dia. Mas é uma satisfação ver que o dia está cumprindo com grandeza e maior fecundidade as promessas da aurora. Ficar nas eternas aurorices da infância não é saúde, é doença. E a literatura brasileira aí está, bastante sã. Adulta já? Quase adulta. Fim da citação. Saímos, então, da doença infantil em prol da saúde de uma maturidade. Como toda leitura feita a contrapelo, cabe, antes do gesto de desconstrução, a pergunta motivadora do mesmo. Por que ainda vivemos a disputa ao redor da semana e de seus espólios? Ou melhor, por que a necessidade constante de reabrirmos seus arquivos para esvaziarmos sua inflada importância em um quase sisudo centenário? Ao vermos os ímpetos críticos ao redor do evento e seus desdobramentos, é possível achar que se dispute mais o seu legado hoje do que nas décadas seguintes da sua realização. Trata-se muitas vezes de uma memória que simultaneamente se arraiga e se apaga. Um arquivo que todos buscam ver a partir dos temas de agora, mesmo que em 1922 esse evento reivindicasse sua atualidade radical frente a um passado brasileiro. Sem dúvida que, como nos ensinam os estudiosos de arquivos, a cada época, novas respostas reinventam as perguntas, novas experiências reordenam os enunciados que são mobilizados a respeito de um evento como a semana. E dessa vez, as perguntas dizem respeito tanto a uma perspectiva retrospectiva, ainda se pode falar da semana como evento nacional, quanto prospectiva. O que a semana ainda diz sobre o país e sobre nós em 2022? De fato, o que ocorre é uma operação intrincada em que a semana e o modernismo se tornam faces de uma mesma moeda, apesar de não serem a mesma coisa.
Separar essas duas faces é importante para que possamos apreciar cada uma delas em suas singularidades. Afinal, se o modernismo poderia existir sem a semana, ele não teria longevidade na nossa tradição da ruptura, sem o evento que amarra sua história em um gesto inaugural. Assim, só estamos aqui falando da semana por causa dos seus efeitos. Só nos referíamos a uma origem do grupo modernista em 1917, e aqui eu faço referência à formação do Grupo dos Cinco, a partir da exposição de Rita Malfatti. A gente só pode falar desse grupo como origem 17, porque ele culminou com a participação desses personagens na semana em 22. Não é a semana que sustenta a sua força, mas sim os seus vetores futuros, de Andrades, Tarsilas e Bandeiras. A semana em si, como todo mito de fundação, se torna uma narrativa em repetição que demarca um espaço-tempo de algo antes e além. O que fez, portanto, com que ela ficasse cristalizada em nosso imaginário a ponto de um rapper como Emicida desejar fazer o show de lançamento do seu disco Amarelo no Municipal, ato que é verbalizado pelo mesmo como uma espécie de desagravo histórico à ausência da arte preta brasileira naquele palco? Provavelmente, esse gesto decorre da ideia de que o modernismo se estabelece ao longo das décadas como um evento de amplitude nacional. Reocupar o palco elitista do Teatro Municipal, fundar uma nova origem de uma outra história moderna brasileira, dessa vez com a matriz ligada às populações fruto da diáspora escravagista, é um gesto tanto de desconstrução quanto de afirmação da centralidade desse mito de origem. Mito de Dura foi fruto de um trabalho tenaz e constante por parte de alguns de seus principais nomes e, principalmente, por parte dos seus sucessores críticos, cuja importância do modernismo para uma matriz estrutural da cultura brasileira no século XX foi constantemente defendida. Podemos, inclusive, arriscar aqui a especulação de que as diversas modernidades locais do país, com suas práticas culturais cosmopolitas e a série de atividades que ocorriam de formas isoladas em ilhas viradas para o Atlântico e o mundo, precisaram desse marco para olhar a si mesmas como rupturas, tanto locais quanto nacionais. Na verdade, a semana só se torna um marco definitivo, um mito de origem, muitos anos depois de ocorrida. Para os que viviam o período, a figura de Graça Aranha era mais mobilizadora de um debate nacional do que a própria semana, com seus jovens paulistanos sem projeção. O escritor e diplomata maranhense foi um dos nomes de destaque no Municipal, com uma palestra, além de ter sido uma espécie de nome forte que avalizava a iniciativa desses jovens. Em 1924, ele renunciou à sua cadeira na Academia Brasileira de Letras em prol das novas tendências estéticas que a casa se recusava a aceitar. A renúncia de Graça Aranha foi assunto de um texto inflamado, por exemplo, de Gilberto Freire em Pernambuco, já dando resposta como sintoma desses movimentos no âmbito nacional, e foi a senha para os que, ainda chamados futuristas de São Paulo, percebessem que a semana, na verdade, se tornava aos poucos um evento mais ligado ao autor de Estética da Vida do que às suas iniciativas. 5 anos depois dos 3 dias no Municipal, Tristão de Ataíde, um dos principais nomes da crítica literária de então, publicava a segunda série de seus estudos e abria as páginas do volume com o texto Os Novos de 1927. Ali, buscando situar linhas de força do esforço moderno que eclodiria no pós-guerra, aquilo que Tristão de Ataíde chamava do momento modernista, Ataíde diz que o modernismo que se espraiava pelo país com feições de movimento tinha origem tanto no Rio quanto em São Paulo. Em um artigo do ano anterior, 1926, ele dividiria o movimento, ou melhor, o impacto e a circulação das ideias modernistas que estavam em movimento pelo país, entre autores ligados a um dinamismo objetivista, aqueles que aspiravam progressos e futuros em prol de uma equiparação com a civilização, e outros ligados a um primitivismo, ou seja, uma espécie de retorno ao pré-civilizado. Como destaque do primeiro grupo, civilizado, obviamente, nas perspectivas daquele momento, daquele recorte, né? Como destaque do primeiro grupo, o crítico situa o papel basilar de Graça Aranha. Não é à toa que Mário e Oswald passam a atacá-lo publicamente, Graça Aranha, logo após 1922. O episódio envolvendo o último número de Claxon, em que editores da revista modernista, como Rubem Borba de Moraes, acusam o intelectual maranhense de praticamente coagi-los a fazer uma edição dedicada a ele, sua obra, teve em Mário de Andrade o efeito de uma desconfiança permanente em que o intelectual mais velho tentava marcar os mais novos como seus discípulos.
Também não é à toa, nesse momento, a insistência de Mário para assumirem publicamente, já em 22, o nome modernismo no lugar do importado futurismo. E também não é coincidência a expansão dos paulistas em direção a outros espaços, como a ida ao Rio de Janeiro e Minas Gerais, na companhia de Blesse Andrá, todos esforços para marcar a ampliação da experiência paulista. Mesmo com toda essa movimentação ao redor do então batizado modernismo, a semana, aos poucos, vai se tornando um evento menor, já que contou com nomes que, de alguma forma, aprisionavam a iniciativa a um espaço de classe de tradição que seus promotores iconoclastas queriam superar. O próprio Mário de Andrade, em seu famoso relato de 1942 para a Casa do Estudante, um balanço de 20 anos da semana realizado no Palácio do Itamaraty, assume o caráter superficial do evento ao afirmar que estava cego pelo entusiasmo alheio. Mesmo de forma respeitosa com o que fizeram no passado, ele coloca a semana em segundo plano em relação ao modernismo. Segundo Mário, aspas, com ou sem ela, a semana, a minha vida intelectual seria o que tem sido. Fecha aspas. Mesmo assim, vale lembrar nessa fala que logo em seu início, Mário não deixa margem para dúvidas sobre o escopo do que ocorre em São Paulo. Aspas novamente para Mário. O movimento modernista foi o prenunciador, o preparador e, por muitas partes, o criador de um estado de espírito nacional. Fecha aspas. O crítico e poeta acreditava que o movimento modernista era, de fato, na sua própria origem local, a materialização de algo muito mais amplo em curso no país. Tudo o que ocorria nas demais cidades brasileiras, a despeito da semana ter sido em São Paulo, estaria invariavelmente ligado ao modernismo. Aqui, percebemos que, para Mário, mais do que um movimento, o modernismo era uma movimentação nacional em curso, ou, em suas famosas palavras, uma força fatal. Ocorreram momentos, porém, que Mário acusou o golpe quando confrontado com a afirmação acerca de uma excessiva centralização no modernismo paulista e sua suposta origem irradiadora de uma posterior revolução nacional. Esse tipo de olhar crítico sobre os modernistas de São Paulo não demorou a ocorrer nos anos posteriores da semana. De alguma forma, em pouco mais de 10 anos, aquilo que funcionara como ato de ruptura se transformava em uma espécie de tradição aprisionadora que precisava novamente ser superada. Era como se a força do modernismo produzido em São Paulo se tornasse rapidamente um discurso canônico que deveria ser esvaziado, descentrado, até mesmo morto. Um deslocamento sutil, porém decisivo. Ao invés de situar o modernismo como espécie de dínamo constante de inovações culturais no país, as novas gerações passaram a situá-lo como história. Sai o movimento, entra o evento. Sai o futuro, entra o passado. Sai a aurora, entra a noite. Já na década de 1930, a Semana de Arte Moderna se torna arquivo morto, etapa superada. Ao remetê-lo à história, esses novos escritores da década de 30 e 40 podem proclamar, como Peregrino Júnior, em 1947, abro aspas, o modernismo pertence hoje ao passado, foi superado e foi quase totalmente esquecido. Não seria justo, porém, negar-lhe a significação histórica. Fecha aspas. Trata-se, portanto, de exumar o suposto cadáver. Não é à toa que essa abordagem histórica ocorre após o falecimento de Mário de Andrade, em 1945. A tendência, ou tentação, de associar o período histórico do modernismo paulista ao período de atuação de Mário, crescia cada vez mais dentre os novos neomodernistas, epíteto que Tristão de Ataíde, novamente ele, tentou utilizar para classificar os escritores desse período. Se para os paulistas de 22 a luta era para não se tornarem na posteridade discípulos de Graça Aranha, para os escritores e artistas de diversas regiões do país, era o momento de não aceitarem o papel de meros seguidores do grupo paulistano. Ao acompanharmos os debates daquelas duas décadas após a semana, constatamos que sua desconstrução já teve tons até mais radicais do que os reivindicados atualmente. Essa resistência à acusação de centralidade excessiva dos paulistas aparece, por exemplo, na resposta de Mário de Andrade à publicação de Estética do Modernismo, livro do escritor paraibano Acendino Leite, lançado em 1938. Como já dito, o livro seguia a linha de diversos intelectuais fora de São Paulo que proclamavam sem medo o fim do modernismo. Eram nomes ligados a revistas como a Lanterna Verde, né, uma revista de matriz carioca e gaúcha, que tinha autores ligados como Augusto Frederico Schmidt, Renato Almeida, Ribeiro Couto, etc.,
ou a nova leva de autores da região Nordeste, como Graciliano Ramos, que chegou a declarar no início da carreira que não tinha nada a ver com o que tinha acontecido na Semana de Arte Moderna em São Paulo, né? O Ledo Ivo, que escreveu textos também, acabando com a Semana de Arte Moderna, e o próprio Acendino Leite. Mais uma vez, Mário rebate a importância de Graça Aranha, importância que era destacada por Acendino Leite, né? E defende o caráter de ruptura do movimento, situando numa breve duração de 10 anos. Para Mário, basicamente, o modernismo tinha ocorrido na década de 20. Sobre as críticas que o movimento recebia, Mário afirma que, aspas, ultimamente, alguns representantes das gerações mais novas, verdadeiros recordistas do salto sem vara, se puseram a maldar do modernismo e a se julgar inteiramente isentos de qualquer influência desse tão próximo passado. Fecha aspas. Reparemos que a imagem do salto sem vara também traz um travo histórico, já que demonstra, na opinião de Mário, que certos intelectuais queriam afirmar-se no tempo presente pulando a etapa modernista. É em Lanterna Verde, aliás, que a ideia, nessa revista que eu estou referindo, que a ideia de um pós-modernismo, termo de 1936, começa a circular no país. Por fim, Mário reafirma o caráter universal do modernismo, confirmando seu papel de atualização das artes brasileiras e o colocando como, aspas novamente, um trabalho pragmatista, preparador e provocador de um espírito inexistente, então, de caráter revolucionário e libertário. Então, Mário, ao mesmo tempo que ele assumia que o modernismo tinha uma dimensão nacional, ele se sentia um pouco atingido quando acusavam, né, a excessiva referência a São Paulo como centro irradiador dessa ideia de modernismo. Em um resumo muito sintético, ao longo das décadas que faziam da semana uma efeméride, as reações do meio literário sempre foram dúbias. A partir de 1942, a semana aparece como assunto para algum tipo de reflexão em cadernos, e mesmo assim, em boa parte, negativa, a ponto de produzirem uma enquete no jornal literário Dom Casmurro com a seguinte singela pergunta: o modernismo morreu? E as respostas confirmavam o óbito do movimento. A maioria dos entrevistados confirmava que o modernismo, sim, em 1942, já tinha morrido. Em 1952, ele surge como dúvida de sua importância, porém, cada vez mais com massa crítica sendo produzida. E tem uma passagem hilária de 52, quando um jornalista pergunta a Manuel Bandeira o que ele achava dos 30 anos do modernismo, e ele responde que ele nunca mais queria ouvir aquele assunto e para só voltar a perguntar alguma coisa para ele quando fizessem 100 anos, o centenário que agora estamos chegando. Infelizmente, Manuel Bandeira não está aqui para responder, né, essa pergunta do que ele acha do centenário. Ao mesmo tempo, a semana seguia crescendo como ponto de inflexão incontornável no campo cultural do país. Mas é só em 1972 que ela se estabelece como um evento histórico de caráter nacional, que precisa ser incorporado nas datas oficiais brasileiras. Seu cinquentenário é tratado pelo governo civil-militar de Médici como grande marco comemorativo, com publicações alentadas, exposições nacionais e internacionais. A imprensa passa a fazer detalhados cadernos especiais, surgem os inimigos da semana, seus detratores e aqueles que estavam dispostos a desfazerem os mitos ao redor da mesma, tanto também quanto aparecem os diversos participantes que ainda estavam vivos dando depoimentos constantemente em quase todos os jornais. Então, no seu cinquentenário, a semana, ao mesmo tempo que se torna oficial, ganha ainda mais um caráter de passado. Vale a pena falar rapidamente, não dá para encaixar aqui no texto, que uma das grandes renovações sobre a questão da Semana de Arte Moderna e do Modernismo não ocorre numa efeméride certinha, né, com números 2, 72, mas sim no final dos anos 60, quando o movimento tropicalista, o teatro, o cinema e outros críticos acabam retomando, né, tanto a obra de Mário quanto a obra de Oswald de Andrade, como uma espécie de vitalismo, né, de renovação vanguardista no final desse período. Durante a longa construção dessa narrativa, dessa efeméride, arrisco a dizer que a dimensão nacional sempre esteve presente desde os primeiros passos ocorridos nos salões da aristocracia paulistana. Mário sempre falou dessa perspectiva, mesmo que defendesse São Paulo como espaço que reunia condições perfeitas para uma manifestação como a semana. A percepção posterior e crescente de que uma excessiva centralidade na experiência paulistana conduzia os rumos da história do modernismo brasileiro foi reforçada por uma crítica universitária que privilegiou os arquivos dessa geração e sua produtividade intelectual e política. Basta acessarmos o ensaio definitivo de Antônio Cândido,
Literatura e Cultura, de 1900 a 1945, ensaio escrito em 1953, para lermos frases como, agora cito Antônio Cândido, parece que o modernismo, tomado conceito no sentido amplo do movimento de ideias e não apenas das letras, corresponde à tendência mais autêntica da arte do pensamento brasileiro. Tem várias falas como essa Antônio Cândido nesse texto, mas eu destaco essa, a mais autêntica da arte do pensamento brasileiro. 53. Assim, o mesmo arquivo que expõe os limites do modernismo de matriz paulista em relação a uma série de outras manifestações contemporâneas, também nos permite que se delineie a rede modernista, que aos poucos constituiu uma dimensão nacional do que ocorrera após a semana. Um dos seus vetores de nacionalização foi, sem dúvida, né, por exemplo, as inúmeras cartas de Mário de Andrade para escritores. Vou dar só alguns exemplos, do Rio Grande do Norte, de Cataguases, do Rio de Janeiro, de Pernambuco, de Minas Gerais. Há também o avanço dos autores radicados em São Paulo, ligados à semana, em direção aos temas de outras regiões, nos anos 20, né? Temas amazônicos, caipiras, né? Temas ligados às populações ameríndias, às descendências de matriz africana, temas nordestinos, etc. Em abril de 22, Raul Bopp, por exemplo, já escrevia sobre poetas modernistas maranhenses no jornal local de Maranhão, chamado A Pacotilha. Em 1924, Joaquim Nojosa publica a famosa carta Arte Moderna na revista paraibana Era Nova, já incorporando a Semana de Arte Moderna de 22 como, cito Joaquim, o primeiro grito atroador do credo novo em plagas brasílicas. O autor pernambucano tinha visitado São Paulo e recolhido uma série de experiências literárias e revistas que confirmavam aquilo que ele já via ocorrendo de forma esporádica em Recife, João Pessoa, Belém e outras capitais do Nordeste. As revistas modernistas surgem ainda na década de 20 em Salvador, como Arco e Flecha, em Fortaleza, como a Maracajá, em Cataguases, como a Famosa Verde, ou em Porto Alegre, como a Madrugada. O signo histórico diacrônico do Novo era o traço antepassadista que formava uma cola estética entre todas as manifestações espalhadas pelo país. Ainda na expansão desse raio de ação do Grupo de 22, é em 24 que ocorre a famosa missão ao lado do poeta franco-suíço de um braço só e eterno cigarro na boca, Blaise Cendrat, quando eles visitam, quando ele visita com os paulistas ligados à semana, o Carnaval Carioca e as cidades barrocas de Minas, e colabora, né, com essa articulação das cenas literárias modernistas do Sudeste. Nesse sentido, afirmar desde já que o modernismo pregou uma espécie de hierarquia nacional ou se propôs de forma estratégica e exclusiva como origem organizada de algo maior que suas próprias fronteiras e locais pode ser uma armadilha, já que não só reifica o espaço de fundação único da semana, como apaga as premissas nacionais de gestos criativos feitos por alguns de seus principais participantes. Com isso, não se quer aqui recusar o reducionismo que muitas vezes o tema apresenta, mas vale sempre pensarmos se foram os agentes do momento ou as narrativas de futuros que cristalizaram a situação que agora nos debruçamos de forma crítica e necessária. Talvez o que estejamos iniciando hoje vai além de um debate sobre a imensa sombra que o modernismo paulistano, decorrente da Semana de Arte Moderna, criou em cima das muitas rupturas modernistas que ocorriam em diversas regiões do país. Uma sombra que secundariza tais experiências ao colocá-las como meros resultados locais de um evento distante sem aspirações nacionais. O que propõe pensarmos com especulação é como esses diversos modernismos ao redor do Brasil seriam lidos sem o, vou usar os termos do Antônio Cândido, sem o evento catalisador da semana? Como esses modernismos todos espalhados pelo Brasil seriam articulados sem uma espécie de mito histórico que organiza uma narrativa e centraliza e distribui ao redor do país uma espécie de corte seco necessário com o passado? Como podemos entender os limites de um legado inventado, como aliás qualquer tradição, sem diminuirmos a importância, mesmo temporária e residual, que seus contemporâneos viram naquele ato, hoje em dia quase ingênuo e epidérmico, de ruptura? Sabemos que muitas outras origens de uma era modernista no Brasil poderiam ser reivindicadas. Em 1917, por exemplo, não foi a exposição de Nita Malfatti para algumas centenas de paulistanos burgueses que se apropriou dos princípios tecnológicos e populares do seu tempo, mas sim a gravação de Pelo Telefone, samba composto e assinado por um descendente de escravizados como Donga e Mauro Duarte,
e samba que impactou de forma perene o imaginário nacional através de uma moderna cultura de massas. Sabemos, aliás, como o cinema, a música popular, o teatro de revista, a fotografia e muitas outras formas urbanas e maquínicas de modernidade não foram parte da semana, apesar de serem referências para os poemas e livros que surgiam nas cidades. Sabemos que a pintura brasileira já era moderna antes do corte da semana, que a música brasileira que foi vista no Teatro Municipal não dialogava com nenhuma forma vanguardista daquele tempo, ou que a própria literatura ali declamada seria rapidamente envelhecida pelos próprios esforços dos jovens que participaram do evento. Sabemos, portanto, do caráter limitado de modernismo que a semana trazia. Só que toda essa crítica, toda essa revisão, não só já era feita nos anos seguintes do evento, como não a deslocou desse lugar central da memória nacional. Na verdade, a semana se torna importante porque Mário de Andrade e Oswaldo de Andrade se tornaram importantes, porque Di Cavalcanti e Villa-Lobos se tornaram importantes, porque Tarsila do Amaral e Anita Malfatti se tornaram importantes. Além disso, e já em caminho para a conclusão, é inegável a força de paradigma que o evento de 22 produziu no imaginário nacional, funcionando como modelo de organização estética coletiva em prol de uma demarcação discursiva ao redor da ruptura, ou, ao menos, ao redor da afirmação de uma especificidade artística frente aos cânones de seu tempo. Em novembro de 2007, um dos saraus mais famosos do país, a Coperifa, de Sérgio Vaz e seus parceiros, assumia publicamente sua inspiração na Semana de Arte Moderna de 22 para apresentar ao mundo suas ações poéticas em bares da periferia paulistana. Citando Vaz, abro aspas, a Coperifa é um grupo de artistas, propõe, 85 anos depois, uma nova Semana de Arte, só que agora oriunda da periferia. Uma nova história, escrita e contada por quem realmente vive por ela e para ela. Uma nova versão da semana, contada não de fora para dentro, mas de dentro para fora. Construída com as mesmas mãos calejadas que construíram a cidade de São Paulo. Uma semana cultural criada e produzida com o mesmo suor desse povo que tanto luta por um Brasil melhor. Fecha aspas. Mesmo com um conteúdo radicalmente oposto ao que ocorreu no Teatro Municipal em 1922, a forma, o modelo de um evento de intervenção estética amarrando em uma semana, segue pulsando. Até mesmo para aqueles que não entendem e denunciam... Mesmo com um conteúdo radicalmente oposto ao que ocorreu no Teatro Municipal 22, a forma, o modelo de um evento de intervenção estética amarrado em uma semana, segue pulsando até mesmo para aqueles que entendem e denunciam o caráter altamente exclusivista e branco do evento original. Dos saraus dos palacetes para os saraus das quebradas, a força fatal segue sendo ressignificada e expandida. Se abrir essa fala com Walter Benjamin e seus conceitos sobre a história, o convoco novamente agora em suas deambulações oníricas da Rua de Mão Única. É lá que ele nos lembra que a poesia, e por que não a arte em geral, produz em sua prática uma máquina de futuros possíveis. Se a Semana de 22 chega ao seu centenário nas bordas de um país em vias de uma eleição tensa, atravessando um tempo em espaços esgarçados pelo cenário desolador de violências, racismos, feminicídios e pandemia, sua convocação para nos repensarmos criticamente à luz, ora pálida, ora excessiva do seu arquivo, nos obriga a acreditar que, como todos os seus limites, o que ocorreu de forma breve naqueles 3 dias de fevereiro ainda pode mobilizar as máquinas de futuros possíveis que temos a obrigação de inventar para seguirmos na luta criadora pelos muitos passados em aberto, mas principalmente pelo tempo presente que precisamos reinventar a cada dia. E para responder a epígrafe inicial de Mário de Andrade, talvez tudo que nos reste seja, sim, defender nossa perplexidade frente ao centenário da semana e frente a tudo mais que nos mobiliza aqui e agora no mergulho que esse ciclo de debates hoje inicia. Muito obrigado. Obrigadíssima, Fred. Muito obrigada mesmo. Vamos passar para a segunda fala. Na verdade, a gente vai ter 2 convidadas muito ilustres nesse segundo momento da primeira mesa. Eu estou muito feliz de apresentar a Araci Amaral,
que é professora titular da FAUSP, da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, né? Historiadora, curadora e crítica de arte. Autora de livros e ensaios sobre a arte brasileira e latino-americana, como Artes Plásticas na Semana de 22, que é um livro fundamental sobre o tema do nosso ciclo, lançado há quase 50 anos atrás, em 1970. Ela é autora também de Tarsila, Sua Obra e Seu Tempo, entre muitos outros títulos. Regina Teixeira de Barros é pesquisadora, doutora em História da Arte pela USP, atuou como curadora na Pinacoteca do Estado de São Paulo entre 2003 e 2015 e coordenou a equipe de pesquisa e edição do catálogo Risonê, Tarsila do Amaral, lançado em 2008. Recebeu prêmios da PCA e da ABCA pela curadoria da mostra Anita Malfatti, 100 anos de arte moderna, realizada no MAM de São Paulo, em 2017. Eu agradeço muitíssimo vocês duas por estarem com a gente e passo a palavra para vocês. Bom, começo eu. Boa noite a todos e a todas. Meu nome é Regina Teixeira de Barros, eu tenho pele clara, olhos azuis, cabelo grisalho bem curtinho e estou no escritório da minha casa com uma estante de livros atrás. Eu gostaria de agradecer o convite para participar dessa mesa, agradecer a Heloísa Espada, que está representando agora as três instituições, Instituto Moreira Salles, Pinacoteca e MAC, e as equipes de apoio que possibilitaram e estão possibilitando a realização desse evento, vai ser tão fundamental, eu acho, e vai se tornar também um grande marco na discussão sobre a semana. E eu também gostaria de esclarecer que eu fui chamada para entrevistar a Araci. Então, nesse momento, eu vou levantar algumas provocações e eu gostaria de perguntar, quer dizer, em 1970, no final da década de 60, Araci fez um mestrado sobre a Semana de 22, que resultou na publicação, em 1970, do livro que é hoje referencial, Artes Plásticas na Semana de 22, e no mesmo ano ela lançou Blesse Andrade no Brasil e os Modernistas. Pouco depois, ela fez um doutorado no início da década de 70 sobre a Tarsila, que foi lançado, publicado em 75, como Tarsila, Sua Obra e Seu Tempo. Então, primeira pergunta, Araci, é como surgiu o seu interesse pela semana, pelo modernismo, e na verdade, a gente tinha pouca bibliografia sobre esse assunto. A gente tinha o Mário da Silva Brito falando um pouco dos antecedentes, mas eu queria saber o que te motivou, o que te levou a esse mergulho tão, tão profundo. Alô? Estou falando? Bom, como a Regina já fala direto, já pergunta direto o que eu estou achando, como é que eu entrei nesse tema sobre o modernismo, é porque, para mim, sendo de São Paulo e ouvindo falar tanto de Semana de Arte Moderna, de modernismo, eu achava interessante, justamente, e dando aula na ECA, ainda não dava aulas na ECA, mas eu tinha uma preocupação em falar sobre o que tinha sucedido no meu espaço. Eu falei, depois eu abordo o Brasil, depois eu posso entrar em outros espaços, como eu entrei, de fato, na América Latina, mas eu achava que primeiro que eu tinha que conhecer os antecedentes do ponto de vista cultural do meu espaço. E o meu espaço era São Paulo. Você fala da sua aldeia, você fala do mundo. Então, eu tive um grande interesse no livro de antecedentes do modernismo do Brasil, do Mário da Silva Brito, com quem, inclusive, depois eu estabeleci até uma correspondência. E foi, um diálogo muito interessante. E o livro dele terminava justamente em Anita Malfatti. Mas eu dizia, e depois de Anita? E a semana de 22, que todo mundo disse que se realizou em São Paulo, em fevereiro daquele ano? E eu queria saber quem eram os artistas que participaram?
qual a procedência deles. E isso daí me levou a começar a fazer a pesquisa. E eu procurava os artistas que ainda estavam vivos, evidentemente, tipo Anita Malfatti, tipo John Grass, tipo os sobrinhos da Zina Aita, enfim, Tarsila, eu conversava, mas Tarsila não participou da Semana de 22, mas eu comecei a conversar com as pessoas envolvidas e com os que eram modernistas na época. E daí, a Regina, justamente, antes de participar deste encontro, ela me perguntou, mas como é que você ia conversar com eles? Daí, aconteceu uma coisa interessante. Eu comecei a fazer a pesquisa. E, na medida que eu fazia a pesquisa, por exemplo, as portas se abriam, porque eu fazia as pesquisas e levava cada texto meu que eu produzia, e eu sempre fui meio desesperada, eu produzia com muita rapidez. Por exemplo, eu escrevia um texto sobre Claxo, levava no Estadão. E eu nem conhecia o Décio de Almeida Prado, que era o diretor do suplemento literário do Estadão, mas eu me apresentei a ele e falei, aqui trouxe um texto. Depois, ele leu e falou, ah, vamos publicar. Mas aí, por exemplo, eu fazia um texto sobre a revista Claxon, porque foi a revista publicada pelo grupo da Semana de 22, e daí eu procurava o Guilherme de Almeida para saber como é que tinha sido a capa da semana, a capa do Claxon, quem tinha sido, qual era a autoria. E procurei também o Sérgio Buarque de Holanda. Ora, você pode perguntar, como é que eu falava com o Sérgio Buarque de Holanda? Eu pegava o telefone e dizia que fala é Araci Amaral, que está escrevendo também umas crônicas no suplemento literário do Estado de São Paulo. Ele dizia, tudo bem, então me marcava a hora, eu ia na casa dele, sentava lá e perguntava. E ele me dava, por exemplo, uma história que não batia com a história do Guilherme de Almeida. Aí o Guilherme de Almeida publicava uma crônica furioso por causa da, digamos assim, do depoimento do Sérgio Buarque. Daí eu voltava e falava com ele, porque tinha sido essa, para ver, saber, limpar e tentar esclarecer essas coisas. E assim eu ia de um em um, John Grass, Regina Gomide, cada um dos artistas de Cavalcante, em várias ocasiões, e eu conversava com cada um deles que me recebiam, que estavam completamente abandonados, menosprezados, porque, como você sabe, a partir da década de 40, a grande estrela entre nós era o Cândido Portinari. E esses artistas que tinham participado do movimento modernista, na inexistência também, é claro, no nosso país, de mercado de arte, que inexistia, só passa a existir com mais força entre nós em década de 70, década de 80, e com muito maior força a partir da década de 90. Então, eu ia, como é que se diz, conversar com cada um e colhi o depoimento. Assim, eu pude obter os dados biográficos de cada um dos artistas. Claro que eu não pude falar com o Harberg, por exemplo, que participou, mas eu fui colhendo dados sobre os artistas. Eu pude também, nessa época, dialogar com a Marta Rossetti, que desenvolveu, a partir quase que da mesma época que eu comecei a fazer a pesquisa sobre a Semana de 22, ela começou a desenvolver um trabalho sobre a Anita Malfatti. E nessa mesma época que eu fiz o Semana de 22, eu comecei a fazer, é lógico, a minha pesquisa com Tarsila. Eu ia uma vez por semana na casa de Tarsila e ela tinha um armário grande e ela dizia, olha, dentro desse armário tem uma caixa. Eu abria a caixa, encontrava, primeiro, era tudo muito exciting para mim, entende? Eu abria a caixa e encontrava os negativos em vidro da Semana Santa que os modernistas tinham passado em Minas. Então, eu ficava numa excitação incrível. Aí eu mandava revelar aquela... E eu tinha as fotos que, pela primeira vez, saíram no meu livro sobre Blesse Andrade e comecei a encontrar tanto material sobre Blesse Andrade que daí o livro dele até passou na frente da pesquisa minha sobre Tarsila, porque era muito material. Inclusive, vocês podem imaginar, numa jovem pesquisadora como eu, de repente, encontrar a datilografia com um papel carbono do poema do Blesse Andrade que ele deu para Tarsila para ser a introdução da sua exposição em Paris em 1926, aquela Saint-Paul, J'aime cette ville. Então, é um poema lindíssimo em que ele escreveu numa máquina muito mal ajambrada, com erros, correções, mas aí foi uma emoção muito grande, tudo era emoção.
era encontrar fotografia, era encontrar desenhos da época e tal, e por isso também que eu pude ter contato assim, com todos os intelectuais, seja Carlos Drummond de Andrade, seja, digamos assim, Raul Bopp, entende? Eu acho que foi uma felicidade eles estarem vivos e eu poder conversar com eles. E os que estavam vivos, né? Mas Sérgio Millier, é claro. Então, todos esses que eu pude colher depoimentos. Então, foi, eu fui construindo. Era naquele momento em que eu conhecia os navios que saíam de Santos e desembarcavam no Havre. Eu sabia que as famílias argentinas, quando iam para a Europa, levavam a seu gado, suas vacas no navio para poderem tomar leite fresco durante a viagem, que deixavam justamente nos portos da França. Enfim, eu sabia detalhes incríveis, os restaurantes principais de São Paulo que eles iam, os as blagues do Oswald de Andrade, eles adoravam contar as blagues do Oswald de Andrade. E, para mim, foi assim um momento em que eu vivia aquela época, eu me sentia transportada para aquela época. Aliás, como pesquisadora, eu sempre me sinto assim, um pouco transportada. Quando eu fiz a minha pesquisa sobre a América Latina, eu vivia na Bolívia, na Colômbia, no Equador, na Venezuela, no Peru, eu vivia em todos esses lugares, porque eu viajava lá e eu me envolvia de tal forma com o meio ambiente, com as pessoas que eu entrevistava, que para mim sempre foi assim, fazer pesquisa é um mergulhar num outro universo. E eu acho que isso, na verdade, é, a grande, é o grande gancho assim, que faz a gente se apaixonar por uma pesquisa que a gente faz. Só quando eu fiz a pesquisa sobre arte para aqui, a preocupação social da arte brasileira, é que na FAO, justamente, um outro professor, o Flávio Bota, que, aliás, era um homem muito incrível, ele falou, mas como? Você vai entregar todo mundo? Você vai entrar... Nós estamos na ditadura, você vai fazer uma pesquisa sobre a arte no Brasil da década de 60 e 70? E até, curiosamente, quem me deu a bolsa para fazer essa pesquisa foi, foi uma fellowship da Guggenheim que eu consegui. E não tive nenhum problema depois, porque até o livro sair e ser publicado, aliás, já estávamos na plena democracia. Agora, Araci, quando você... Como, quer dizer, como a semana, o livro da, sobre a semana é um livro referencial, todo mundo se pauta nele, quer dizer, qualquer pesquisador que começa ou vai adentrar a história da arte brasileira ou a história da arte moderna no Brasil... É, começa, né, pelo livro da semana. Para você, como você mesmo disse, você foi construindo uma história, né? É, mas essa história, você foi fazendo seleções, naturalmente, foi fazendo seleções a partir daquilo que você foi localizando. E a minha pergunta é a seguinte, você encontrou muitos paradoxos, muitas histórias que não se encaixavam bem, em algum determinado momento você teve que fazer opções entre a narrativa de um ou de outro? Não, eu punha eles em contato, eu fazia eles se afrontarem, entende? Havia um confronto, porque isso que era interessante no meu diálogo com eles. Por exemplo, o Rubem Paulo de Moraes faz uma narrativa da semana ou das mulheres polonesas e francesas, que eu até hoje até ainda não publiquei todos os textos, que são depoimentos que eu dizia, não, ainda tem muitos descendentes dessas famílias, eu ainda não posso publicar as histórias dessas mulheres, que, na verdade, todas se casaram com grandes empresários de São Paulo, pessoas que a gente chama de quatrocentões naquela época, né? E a sociedade estava ainda mais selecionada, assim, do ponto de vista... Os imigrantes eram os italianos, os libaneses e os verdadeiramente daqui, 402. E hoje já há uma mescla tão grande, tão intensa, que não há mais a possibilidade de fazer de mostrar essa dualidade de comportamento. E acontecia, essa dualidade de comportamento existia sim. Porque, por exemplo, quando certos modernistas saíam com uma francesa, que muitas vezes até viajava com... aqui de São Paulo, uma das mulheres de pensões alegres, como se dizia, saía com elas e elas chegavam até a viajar com eles para a Europa. Porque as mulheres paulistas, como você sabe, eram muito caipiras. O máximo que elas tinham como conhecimento
era tocar piano, fazer um pequeno bordado, fazer um crochê, mas elas não tinham um savoir-faire, um comportamento mais cosmopolita que essas mulheres das pensões possuíam e tinham também muito mais uma conversação interessante para com esses intelectuais do que as mulheres paulistanas. Claro, entende? Então, isso é uma coisa também curiosa e que eu ainda vou trazer à luz para que as pessoas tenham noção um pouquinho do que era São Paulo naquela época e São Paulo como mudou a partir da década de 40, sobretudo depois da chegada muito grande de migrantes brasileiros de outras regiões, seja por razões, digamos assim, de seca no Nordeste, ou por outras razões, ou mais chegadas, por exemplo, dos imigrantes nipônicos, que vieram trazer, digamos, uma nova contribuição, uma nova presença, seja no mundo cultural, seja no mundo de artistas, e trazendo uma forma e um diálogo que não existia, evidentemente, na década de 20. Entende? Mas o que nós assistimos na década de 20, tanto no Rio de Janeiro como em São Paulo, ou antes da década de 10 a 20, que eu percebi bem claramente quando eu fiz as pesquisas, é que era a construção de novas cidades. O Brasil se expandia. E, de repente, os núcleos urbanos brasileiros estavam centralizados numa preocupação muito ampla, modernidade. Porque tudo que nós tínhamos vivenciado até 1900 parecia muito atrasado. E, de repente, seja as mudanças urbanas que aconteceram no Rio de Janeiro a partir da década, do começo do século XX, assim como em São Paulo, na segunda década, longe dessa tragédia que nós estamos vivenciando hoje, havia uma preocupação já com a comemoração do centenário da independência, que seria em 1922. Então, se o Rio de Janeiro, urbanisticamente, se preparava para esse evento, inclusive prevendo o que poderia acontecer, nós podemos saber também que em São Paulo havia também uma organização urbana e rasgando novos espaços no centro da cidade que não estavam, digamos, concebidos antes de 1910. Então, de 10 a 20, seja o Rio de Janeiro, seja São Paulo, mesmo Recife, mesmo, digamos assim, Belém do Pará, já apresentavam uma feição urbana, urbanística, que não apresentavam, digamos, no fim do século XVIII, XIX, nem no comecinho do século XX. Eram inovações e um desejo de renovação e de modernidade que eram muito fortes e que eram centralizados nos núcleos urbanos, entende? Eu acho que essa transformação urbana que vai pontuar as nossas grandes cidades é um marco, assim, desse espírito novo que vai permear toda a primeira metade do século XX, eu acho. Diga, Regina. Pronto, agora voltou meu microfone. Araci, uma outra pergunta que vai um pouco no sentido da nossa atuação, quer dizer, do nosso pensamento hoje, né? Quer dizer, 50 anos depois da publicação do livro sobre a semana e há 100 anos, quer dizer, estamos à beirada das celebrações de 100 anos da semana de 22, se você tivesse que publicar hoje esse livro de novo, com um novo prefácio, o que você acrescentaria? Como você mudaria a sua perspectiva? Você mudaria o seu enfoque? Está sem som, Araci. Está ouvindo agora? Sim. Mesmo, por exemplo, isso nós podemos ver até, Regina, nessa exposição que nós estamos concebendo para o Museu de Arte Moderna de São Paulo, e cujo título nós demos Moderno Onde? Moderno Quando? Porque a nossa exposição
longe de ser só sobre modernismo, sobre a Semana de 22, é sobre Brasil de 1900 a 1937, ou seja, do início dessas transformações urbanas que eu mencionei, urbanísticas, de costumes, enfim, de todas as modalidades que nós estamos focalizando, até o golpe de Getúlio em 1937. Então, do Estado Novo. Então, eu acho, quando eu falo moderno onde, moderno quando, é porque nós sabemos que já havia muitos gestos, já havia uma inquietação em artistas brasileiros que, desde a primeira década do século XX, estavam viajando, estavam produzindo na Europa, e também a gente sabe perfeitamente que os artistas da Semana de 22, ou aqueles que depois se denominavam modernistas, na segunda década do século XX, estavam todos na Europa, seja, digamos assim, um Cícero Dias, seja um Rego Monteiro, seja a família Gomide, Gomide Graz, seja, enfim, todos, Oswald de Andrade esteve lá na Europa também, a Rubens Barba de Moraes estudava na Suíça, Sérgio Millier, enfim, eles todos estavam na Europa, alguns mais conscientes do que acontecia, outros absolutamente sem nenhum conhecimento daquilo que ocorria. Mas, depois que se dá o grito da semana, e é claro que a semana, a gente tem que lembrar sempre que uma frase até que o Adorno cita, e que o Jorge Schwartz uma vez mencionou, e que eu acho muito interessante, dizendo que o novo, como é que ele diz? O novo é o desejo do novo, não é o novo. Porque, justamente, essa é a maior maldição daquilo que é novo, porque as pessoas pensam que estão fazendo novo, não, tem um desejo do novo. Agora, na semana, evidentemente, o que apareceu com obras trazidas, no caso da Zina Aita, convidada pelo Ronaldo de Carvalho, ou digamos, através da inquietação incrível de um Dica Valcante, nós vamos ver obras fora Anitta e John Grass, que são mais amadurecidos nas novas tendências, os outros são artistas que aparecem, que mostram alguma coisa diferenciada, mas mostram justamente que eles não têm nenhum interesse de produzir obras como aquelas que a Academia de Belas Artes do Rio de Janeiro apresenta. Então, havia uma ruptura, um desejo de ruptura. Havia um desejo de ruptura. Podia não haver as tendências mais abertas. E depois, quando Tarsila volta para a Europa em 23, havia, lógico, uma Anita Malfatti, que foi marcante com a sua exposição de 1917 e que apresentou obras absolutamente incríveis para a época e que seriam notáveis até nos Estados Unidos ou na própria Europa pela sua audácia e que depois se enfraqueceu lentamente em função do combate de Monteiro Lobato. Agora, acontece que na década de 20 já mudou completamente, porque Tarsila vai para Paris, vai estudar justamente com André Lhotko, vai observar Léger, então vai absorver as lições do cubismo abstrato. Então, nós vamos ver que o Di Cavalcanti vai para a Europa em 1924 como jornalista e também tem os olhos muito abertos e nos traz já, na sua volta ao Brasil, uma série de desenhos, obras, gravuras, e totalmente já amadurecidas nas tendências expressionistas. E a partir da década de 25, a partir de 1926, 27, já de Cavalcanti está retratando a realidade brasileira, que é justamente o fulcro da sua contribuição como artista plástico. E ele, nesse aspecto, vai ser um artista que vai ser muito fiel ao seu espaço. Entende? Já o Rego Monteiro vai se tornar um artista muito mais filiado ao núcleo cubista e ao francês, e é um homem também múltiplo, porque, como você sabe, Rego Monteiro era poeta, fabricou cachaça, foi lutador de boxe, foi corredor automobilístico, e durante o começo da década de 30, numa época de crise entre todos os artistas, e que a maioria deles se torna de esquerda, ele se retrai e só vai voltar a trabalhar depois, na década de 40, num outro estilo,
e muitas vezes retomando coisas que ele tinha feito. Araci, eu acho que nós vamos ter que fazer uma pausa e passar minha posição para o público, para que o público comece a fazer as perguntas, porque nosso tempo já se foi. Você gostaria de encerrar de alguma maneira, não? Não, tudo bem, vamos lá ver o que eles colocam. Então, tá bom. Eu só queria aproveitar para falar que eu penso outras coisas sobre o modernismo. Eu acho, por exemplo, desculpa eu atrapalhar um pouquinho, mas eu acho que a Anita Malfatti... Não, eu acho que a Anita Malfatti... A questão da Anita Malfatti, eu tenho discordâncias em relação ao seu ponto de vista, assim como o fato de alguns artistas, como a Zina Aita, por exemplo... eu acho que a gente conhece pouco o que estava na semana, mas o pouco que a gente conhece, me parece que era muito atualizado em relação ao que os futuristas estavam produzindo na Itália, de onde ela vem. Mas isso a gente pode deixar para debater mais para frente. Vou passar... Não, e a gente também... Eu gostaria só de mencionar uma frase. Tá. Que eu acho que a gente fala na influência do cubismo, mas, ao mesmo tempo, eu acho que a influência do Art Deco foi fortíssima entre os artistas brasileiros. Seja sobre um Ismael Neri, que talvez seja o único artista que não teve nenhuma influência do meio ambiente local, porque o Rego Monteiro teve uma influência, seja de inspiração indígena, e, posteriormente, a gente vê que aparecem nele certos elementos que são um retorno a esse período. Mas o Art Deco e essa preocupação, digamos assim, amareirada, essa forma que a gente percebe, digamos, no Ismael Neri, que era um homem centralizado no seu pensamento, nas suas inquietações existenciais, era um personagem completamente fora dessa presença do homem brasileiro que a gente vai ver em Tarsila, a partir da fase chamada Pau Brasil, mas, sobretudo, na fase antropofágica, e indica Volcante como uma constante em toda a sua obra. Era isso. Muito obrigada. Muito bom ouvir vocês duas. Eu já estou aqui com um monte de perguntas do público. Eu vou começar com uma pergunta que o Denilson Lopes está fazendo para o Fred Coelho. Tá? Fred, o Denilson pergunta: em que medida a oficialização da Semana de 22, feita em seu cinquentenário, em 72, ainda persiste? Bom, primeiro, dar boa noite, Denilson. Queria dizer que eu não falei mais cedo, que para mim é uma honra absoluta estar falando numa mesma mesa que a professora Araci Amaral, né? A Regina também é um grande prazer. Olha, acho que o cinquentenário foi um momento de virada, né, nessas comemorações da semana, onde realmente ele se tornou um evento que entrou com um certo calendário oficial, não que os governos seguintes continuassem fazendo grandes comemorações. Vamos ver agora, no centenário, provavelmente com o governo que nós temos aí, não vai acontecer absolutamente nada, né, referente a isso. Né? Mas que aquele momento do cinquentenário, né, foi um momento em que a semana pôde ganhar esse caráter, digamos assim, de evento fundacional da modernidade no Brasil, com uma série de atividades ao redor, inclusive livros incríveis, né? O Tempo Modernista, que a professora Araci trabalhou, que foi lançado nesse período. Eu acho que sim, foi um momento de virada e de definição, e a partir da década de 70, as comemorações ao redor da Semana de Arte Moderna se tornaram padrões, né? Os cadernos de jornais, cadernos culturais, com o mesmo tipo de abordagem, sempre tentando, né, fazer uma espécie de retomada da origem, de revisitação, né, dos principais nomes, etc. E como a própria professora falou, né, ao longo dos anos 60, 70, quando ainda tinha alguns participantes vivos, isso era muito importante, né, a opinião e a fala deles. Depois começou realmente a ser uma pegada mais memorialística, mas respondendo nisso objetivamente, acho que sim, que a partir de 72 criou-se um padrão quase oficial de comemoração da semana e que, pelo visto, esse seminário está tentando, de alguma forma, rasurar e inventar novas perspectivas. E agora a crítica. Agora a crítica. Gente, tem muitas perguntas, tá? Agora eu vou passar para uma pergunta que a Sheila Schwarzman está fazendo para a Araci. Ela pergunta por que o corte da exposição que vocês estão preparando agora é em 1937. Então, na verdade, é uma pergunta para a Araci e para a Regina.
Quer responder, Regina? Pode ser. Bom, em 1937 a gente considerou um marco, a gente tinha que parar em algum lugar, e nós consideramos o começo do Estado Novo, né? Quer dizer, do golpe de Getúlio, como um momento de ruptura, enfim, não de ruptura, porque, enfim, mas um momento, vamos dizer assim, de que separa também as águas, quer dizer, pega o começo da década de 30, ainda com Portinari, o portinarismo, que nos pareceu bastante importante incluir, e também, enfim, outros artistas como, por exemplo, Cícero Dias, vários deles que são ainda artistas considerados da, vamos dizer assim, da primeira geração modernista, Flávio de Carvalho, enfim, uma série de artistas de primeira linha, né, importantes para o que a gente entende como modernismo hoje, né, quer dizer, se a gente for pegar os 10 nomes que a gente, com os quais a gente lida sempre, vários deles estão no começo da década de 30, então nós optamos por fazer um corte em 37 por conta do golpe do Getúlio. Posso falar uma coisa? Claro. Posso? Não, é que eu acho que 30, a virada do governo de 30, a subida do Vargas e o início de uma instabilidade governamental e mudança de ambiente, do ponto de vista social, levou uma grande parte desses artistas a se tornarem de esquerda. Então, isso é óbvio, entende? Então, não é só Oswald de Andrade que muda, não é só, digamos assim, digamos, o casamento dele com a Pagu, que é tão rápido, termina rapidamente, mas eu estou dizendo assim, há uma preocupação social que surge entre esses modernistas que eram da década de 20, mesmo uma Tarsila, que vai para a União Soviética com Osório César, que é crítico e psiquiatra, e eu estou dizendo, então, há uma virada, daí por isso que nós temos que incluir na exposição um Guild, um Livio Abramo, o grande painel do Cícero Dias, Eu Vi o Mundo, ele começa no Recife, ele começava no Recife, enfim, são obras básicas, fundamentais, além de Portinari, para a gente situar para um visitante que pela primeira vez vai entrar e que pensava antes que esse filme Modernidade, que a gente vai querer abordar, não acaba, digamos assim, em 28 ou 29 com a Antropofagia, mas tem um prolongamento de índole social em função de acontecimentos políticos que vão influenciar o meio cultural. Fortemente. Eu tenho aqui também uma pergunta agora para Araci, do José Minerini Neto. Ele pergunta, Araci, você poderia falar um pouco sobre a distribuição das obras da Exposição de 22, que está no livro de Artes Plásticas na semana, seu livro de 1972? Como surgiu esse desenho de Ian de Almeida Prado? Eu estava conversando com o Ian de Almeida Prado, e eu falei, mas como é que eles estavam dispostos no Teatro Municipal? Ele pegou a caneta e fez um esboço, um croquis, que inclusive agora, outro dia me pediram o original e se perdeu, porque foi editado, foi reproduzido N vezes, mas ele me fez, então, a distribuição das obras no espaço ali do Municipal. Essa aí não tem maiores... Foi um esboço, um croquis, feito assim gentilmente para ele, que era uma pessoa, aliás, insuportável, de direita, insuportável, mas que foi um homem que deu essa pequena contribuição para mim, e ele nem é artista, ele trabalhou, ele participou da semana a quatro mãos, né, com outro artista. Agora aqui uma pergunta para o Fred, do Alexandre Rabelo. Professor Fred, poderia comentar sobre as divergências de Mário e Oswald com relação à sistematização do movimento antropofágico no contexto da crise de 1929 e 1930? Bom, aí é uma longa conversa, né? Porque essas divergências não tem assim como responder isso agora, assim, né? Isso é uma discussão muito longa das divergências, aí a gente teria que entrar em todas as discussões sobre a escrita, né, de Macunaíma, um pouco anterior ao lançamento do Manifesto Antropófago, a revista, a participação, né, a situação de Mário sempre ali, né, numa perspectiva de que o que ele estava começando a pensar, o Oswald, do seu jeito
Isso é um elogio, né, do seu jeito irrompedor publicitário, já chegava na frente com a ideia. Especificamente sobre a questão da crise de 29, eu confesso que eu não, o professor Araci pode responder melhor, mas eu não tenho dados, assim. Eu sei, obviamente, que Oswald teve muitos problemas, né, financeiros após a crise de 29, e foi um momento de ruptura entre os dois ali, né, pessoal entre eles, né? Mas especificamente falar de uma relação da crise com as polêmicas ao redor da questão da antropofagia, eu não teria agora assim, nada além disso que eu estou dizendo. Não sei se a professora Araci tem alguma informação. Não, eu só posso dizer que em 1929, Oswald de Andrade, com a sua revista de antropofagia, ele rompe com muita gente. Ele rompe com Paulo Prado, por sua vez, por essa ruptura com Paulo Prado, de quem ele falou mal, pensando que ele tinha viajado para a Europa e ele tinha se detido no Rio de Janeiro, porque o pai dele estava doente e ele se deteve no Rio de Janeiro. E ele falou pelas costas mal do Paulo Prado. Então, Paulo Prado rompeu definitivamente com ele. E, em consequência, Blesse Sandrar também rompeu definitivamente com Oswaldo e, em solidariedade ao Paulo Prado, ele rompeu com N pessoas por causa justamente do que ele falava e escrevia no, na revista de antropofagia. Teve também uma duração muito pequena, mas é pelo seu caráter. Tanto que eu devo dizer a vocês que havia muitas pessoas que, quando eu pedia depoimento, quando eu ia falar sobre o Oswald de Andrade, dizia, sobre esse homem eu não falo. Então, havia pessoas que não queriam dar depoimento sobre o Oswald de Andrade. Eu não falo sobre uma pessoa sem caráter. Então, às vezes, então, eu mudava de pessoa, procurava ver. Eu nunca poderia imaginar, jamais, quando eu estava fazendo essa pesquisa, justamente de Tarsila, que depois eu ia ter tanto contato com ele, assim, de ouvir falar das coisas dele, de ler as coisas dele, porque, na verdade, a conferência que o Mário de Andrade faz em 1942, em plena Segunda Guerra Mundial, e justamente com a cabeça alterada já pelos acontecimentos internacionais, essa politização que eu mencionei, que ocorreu na década de 30, que vai se acirrar na década de 40, com a Segunda Guerra, vai se dar também na conferência de Oswald de Andrade, em 1944, quando a conferência de Oswald de Andrade, também influenciada pela Segunda Guerra Mundial, e eu acho que ele fez essa conferência em Belo Horizonte, exatamente, quando ele vai numa viagem em que vários ex-modernistas participam, comemorando, eu acho que até os 20 anos, da primeira viagem de 1924. Essa viagem se dá em 1944, já com Juscelino Kubitschek, prefeito de Belo Horizonte. E é também um fenômeno da repercussão da Segunda Guerra Mundial na cabeça desses modernistas, que alteram seu comportamento, sua postura política. E é nessa conferência também que Oswald de Andrade vai falar mal de Blesse Sandrar, que não tinha mais querido ter contato com ele, por causa da ruptura com Paulo Prado, porque ele vai dizer que o Blesse Sandrar faz uma maldosa ligação do Blesse Sandrar com o Eixo, os alemães, portanto, quando não era verdade. O Blesse Sandrar não foi para a Segunda Guerra Mundial, porque ele tinha perdido um braço justamente na Primeira Guerra, e como mutilado de guerra, o que ele fez na Segunda Guerra Mundial foi ser correspondente de guerra. Olha, tem aqui mais uma pergunta, agora para Araci e Fred, do Igor Simões. Ele pergunta como as questões de raça, na sua leitura, professores Araci e Fred, se articulam na semana de 22 ou mesmo além no discurso modernista brasileiro? Frederico. Olha, na minha fala eu tentei mostrar que, assim, como toda relação que a gente tem com o arquivo, as perguntas de cada época reinventam esse arquivo, né? As perguntas de agora sobre a questão racial e de gênero vinculada ao período do modernismo, elas têm que ser matizadas por todo um pensamento que existia naquele momento. Até mesmo a expressão raça naquele momento tinha uma outra definição, né? Você falava de tanto a questão racial, racismo, etc., quanto à raça brasileira, né, uma ideia mais ampla. Eu, do ponto de vista que eu leio e trabalho sobre o modernismo, eu acho que dentro das perspectivas daquele período, o movimento foi, sim, um movimento, obviamente, feito por pessoas brancas, de elites intelectuais, etc.,
mas que expandiram uma certa perspectiva do país em direção ao que a gente pode chamar, de forma muito tênue, né, muito tímida ainda, de uma democracia, né, ou de uma ideia de democracia racial que vai surgir nos anos 30 em alguns ensaios, né, uma própria discussão que hoje em dia nem é mais bem vista, sobre a miscigenação. Né, acho que isso tudo é a marca daquele período. Né, quando você pega os poemas, os livros, as escritas, né, sobre o Brasil, que começa a acontecer nos anos 20, mas principalmente nos anos 30, como a professora falou também, sempre, né, instigadas pelo quadro internacional das guerras, etc., eu acho que não há nenhum tipo de escrito, né, não há nenhum autor, né, negro, digamos assim, proeminente, né, no modernismo brasileiro, mas também não há... fora o Mário de Andrade, que se reconhecia, inclusive numa entrevista que ele deu para uma jornalista argentina, ele reitera. Quando ela pergunta, mas nunca foi aos Estados Unidos? Ele falou, tive vários convites, mas você está vendo a minha cor de pele. Eu não aceitaria ir para os Estados Unidos. Mas professora, por que ele nunca assumiu isso como um discurso de autor dele em relação à questão racial? Porque ele nunca colocou isso como a frente da discussão dele do trabalho, dele ser um autor negro no Brasil. Lá naquela época, talvez não fosse ainda uma postura. É que nem você dizer que o Monteiro Lobato é racista, entende? É como dizer também que o Hergé é racista, entende? Hoje nós temos uma outra forma de ver as coisas que não existia naquela época. Sim. Nem em relação ao Monteiro Lobato, nem ao Tintim, ao Hergé. Enfim, eu acho que o ponto de vista mudou. É que nem o problema do feminismo, que desde a década de 60, 70, os americanos estão martelando em cima da cabeça da gente, e agora nós temos uma enxurrada de manifestos feministas veementes. A mulher acima de tudo, a mulher tem que estar nos postos de comando. Aí eu não posso falar, eu sou de outra geração. Eu acho que, rapidinho, Luiz, eu acho que o que essa revisão do Mário, dentro do modernismo, como autor negro brasileiro, que tem paralelos com a revisão em relação ao próprio Machado de Assis, né, no período do final do século XIX. Foram autores incorporados por uma tradição, por um cânone, totalmente brancos, né, sem nenhum tipo de reflexão relacionada à questão racial deles. Hoje em dia, como a professora está falando, como eu coloquei também, né, essa revisada, ou essa nova visita, esse arquivo do modernismo e também do período do século XIX, podem trazer com novas pesquisas, com o olhar do contemporâneo, a afirmação, sim, né, da presença, como disse Araci, que acabou me brincando comigo, né? só tem o Mário de Andrade como autor negro, assim, o principal mentor é um homem preto brasileiro, né? Então, No movimento modernista, sim. Movimento cabe modernista. Aos novos pesquisadores conseguirem estruturar, né, nessa visão, essa presença, né, esse discurso dessa nova perspectiva racial no modernismo brasileiro. Gente, tem bastante coisa aqui. Eu vou fazer mais uma e, se der, vou comer um pedacinho do nosso intervalo, mas vamos ver o que a gente faz aqui. Mas tem uma pergunta do Thiago Gil para o Fred, que é: gostaria de ouvi-lo sobre as críticas que aparecem em 1929, já na revista de antropofagia, A Semana de 1922, por Oswaldo Costa e o próprio Oswald de Andrade. Como eu tentei mostrar, né? Assim, a gente hoje está comemorando um centenário de um evento que, dos 20 anos seguintes dele, ele foi minorizado pelas gerações seguintes, pelos próprios participantes, né? Essa fala de 42 do Mário, que a professora se referiu, que eu me referi também, ela é uma fala que o Mário praticamente está pedindo, né, uma desculpa, né? Mas que ele está se colocando como... Ele está admitindo, né, o caráter burguês, né, o caráter pouco social da Semana de 22. O Oswaldo foi um que, como a professora também colocou, né, ele foi um detrator da semana porque ele também tinha rompido com os participantes, né, o próprio Paulo Prado, né, enfim. Então, tem ali, durante os primeiros períodos pós-Semana de 22, uma crítica, né, ao caráter, vamos usar esse termo de hoje, da época também, né, o caráter burguês e elitista daquele evento. Cada virada política que esses personagens passavam fazia com que eles fizessem uma revisão do evento, né. O próprio Ian de Almeida Prado, que a professora se referiu, ele, nos anos 60, 70, virou a estrela dos jornais porque ele era o cara que ia sempre ao jornal denunciar a mentira da semana, dizer que tudo aquilo era uma bobajada.
Então, ao longo de muitas décadas, a semana não tinha um espaço positivo, digamos assim, ou não era privilegiada como o evento que a gente hoje em dia trabalha, né? Por isso que eu tentei falar na minha fala, que a gente hoje tem mais relação e reflexão crítica sobre a Semana de 22 do que as pessoas dos anos seguintes a ela, que foi um evento que demorou um tempo para ser articulado como realmente uma fundação, origem de uma ruptura, uma suposta ruptura, obviamente, né, para gerações posteriores. Eu vejo assim a crítica do Oswald de 29. Agora, só uma coisa, Luísa, desculpa com o tempo. O Oswald, mesmo assim, né, ele foi o último grande, além da Tarsila, que demorou mais tempo, né, tal, a morrer, né? O Oswald morreu em 54, se não me engano, 55. Ele defendeu, até o fim da vida dele, o modernismo. Quando teve a acusação do Augusto Frederico Schmidt nos anos 40 de que eles eram, na verdade, agentes do fascismo italiano, ele escreveu um texto veemente contra o Augusto Frederico Schmidt, desmentindo, dizendo que não poderia deixar que essa verdade se colocasse. Enfim, ele era um cara que, ao mesmo tempo que fez a crítica e brigou com todo mundo, ele também era um defensor incansável, né, das conquistas do modernismo dele, pelo menos. Ele até acabou o fim da vida admitindo que, na verdade, aquilo tudo, se não fosse o Mário, não teria ocorrido como ocorreu, etc. Gente, tem muita coisa, infelizmente, que vai ter que ficar para trás. A gente podia ficar aqui até às 9, né, discutindo. Eu vou entrar 5 minutos no nosso intervalo, porque tem uma pergunta que eu acho que é para os dois, que vale a pena ouvi-los sobre isso. Tem várias aqui, mas, enfim. É uma pergunta do Aldrin Figueiredo. Fred falou muito em Sudeste e Nordeste entre os intelectuais de 20. Eram esses termos mesmo, ou ainda era a reconstrução... Desculpa, eram esses termos mesmo, ou ainda era a construção norte e sul do século XIX? E eram esses termos que eles usavam, esses termos, né? Ou seja, como assim? Desculpa, eu não entendi. Que termos que eles usavam? Eu acho que ele está perguntando se usavam, eles se autodenominavam modernistas. Bom, eu acho que sim, pelos textos que a gente lê. Né? Não, olha só, aí é que está a discussão, que eu também acho importante que a professora saiba mais do que, obviamente, né? Que é, até 1924, teve uma disputa ao redor do nome futurismo e modernismo. O Mário de Andrade, ele foi enfático em defender a ideia de modernismo para não ficarem como os repetidores do futurismo italiano no Brasil. Essa... Claro, porque ele tinha aquele negócio, meu poeta futurista, isso, porque, lógico, Marinetti esteve aqui em plena época já do fascismo, e foi vaiado quando ele veio fazer a primeira palestra em São Paulo, em 1926. E, no entanto, quando ele volta em 1929, quando Marinetti volta em 1929, ele é recebido no Cassino Antártica, parece que de São Paulo, com todas as camisas negras, fazendo o símbolo fascista. Então, os tempos mudaram. E depois da década de 30, muda outra vez, porque todo mundo vira de esquerda. E, embora alguns intelectuais, depois até do Partidão, fizeram, num primeiro momento, muito rapidamente, parte de um movimento pró-fascista. E depois eles abrem mão dessa postura como um engano quase que tácito que tinha ocorrido e mudam totalmente, passam de ser todos de esquerda. Então, é uma época de grande mobilidade do ponto de vista de postura política. O Brasil era muito cambiante. Agora nós estamos nos mudando também de uma forma drástica, dramática, de repente, através de um governo que é desastroso, que nós estamos tendo no momento, entende? Mas eu acho que, naquele momento, foram injunções internacionais. Nós tínhamos a União Soviética, nós tínhamos a Itália, nós tínhamos a Alemanha, e havia por trás esse período entre guerras que foi muito visceral para todos que passaram por ela. Gente, muito obrigada. Eu acho que a gente vai fazer, então, um intervalo que é 5 minutinhos aqui, 5, 7 minutinhos exatamente, 6 minutos. E a gente volta para todo mundo poder tomar uma água e a gente volta para a segunda mesa às 19h45. Muito obrigada, Araci, Regina e Fred.
Muito obrigado a vocês pelo convite, pelo prazer de estar aqui com a professora, com a Regina. Obrigado mesmo. Obrigada. Obrigada. Professora, não, Araci. Araci. Boa noite a todas e todos. Eu sou Heloise Costa, docente e curadora do Museu de Arte Contemporânea da Universidade de São Paulo, e eu tenho a grande satisfação de mediar a segunda mesa de hoje do ciclo 1922, Modernismos em Debate, em que teremos a participação das professoras Ana Paula Simeone e Ivana Ferrante Rebelo. Para colaborar com a acessibilidade, eu farei a minha autodescrição. Eu sou uma mulher de pele clara, cabelos e olhos castanhos, uso óculos de armação escura, estou usando brinco, colar e blusa preta e tenho ao fundo uma estante de livros da minha casa. E antes de começar, eu gostaria de dar alguns informes importantes para reforçar o que já foi colocado na primeira sessão. Quem necessitar acompanhar o encontro por meio de legendas, por favor, acesse a transmissão via Facebook, pelas páginas do MAC, do Instituto Moreira Salles ou da Pinacoteca. O tempo previsto para essa mesa é de 1h30, né? A gente está imaginando aí terminar por volta de 21h15, sendo que nós teríamos meia hora para as falas de cada uma das convidadas e depois meia hora para o debate com o público. As perguntas do público deverão ser encaminhadas pelo chat das redes sociais e aqueles que quiserem documentar presença e obter certificado deverão preencher o formulário próprio disponibilizado nas redes sociais durante cada uma das sessões ao longo do ano. O evento vai ficar gravado nos canais do YouTube das três instituições organizadoras, Museu de Arte Contemporânea, o Instituto Moreira Salles e a Pinacoteca do Estado. Bom, dentro do tema geral desse encontro de hoje, Histórias da Semana, o que é preciso rever, essa mesa foi pensada com dois objetivos, né? Primeiro, refletir sobre a questão de gênero, que durante tanto tempo esteve completamente excluída das discussões sobre a Semana de 22, e segundo, colocar em xeque a centralidade paulista no debate modernista, trazendo para a discussão experiências modernistas que ocorreram em outras localidades do país, né? E para isso, nós vamos dar início com a professora Ana Paula Simeone, que é professora do Instituto... Desculpe, eu achei que tinha dado algum problema. Que é professora do Instituto de Estudos Brasileiros da Universidade de São Paulo, membro do Instituto de Estudos Avançados de Nantes, pesquisa as relações entre gênero e arte no Brasil desde o ano 2000, e entre as suas publicações a gente pode citar a Profissão Artista, Pintoras e Escultoras Acadêmicas Brasileiras, 1884-1922, que foi publicado pela EDUSP, e Mulheres Modernistas, Trajetórias da Consagração na Arte Brasileira, que se encontra no Prelo. E ela é curadora, né, da exposição que se encontra atualmente em cartaz, no Sesc Pinheiros, aqui em São Paulo, Transbordar, Transgressões do Bordado na Arte Brasileira. A professora Ana Paula Simeone vai falar sobre mulheres modernistas no Brasil, os muitos lugares dos gêneros. E eu aproveito para agradecer, né, o aceite do nosso convite. Professora, muito obrigada. Ah, eu que agradeço muito, Elô, pelo convite da sua parte, do MAC, das três instituições envolvidas, né, da Pinacoteca, do IMS. Para mim é uma honra estar nessa mesa, e também um peso. Fiquei muito nervosa, confesso a todos, mas a pedidos vou começar fazendo a minha autodescrição. Eu sou uma mulher branca, também uso óculos escuros, nesse momento eu estou no meu escritório, meu cabelo encaracolado, comprido,
E, aliás, nesse momento eu estou no meu escritório, eu pensei que eu acho que faz um ano que eu estou nesse escritório. Então, na verdade, ele se tornou a minha casa, acho que como tantos de nós, né? É, a minha apresentação hoje, ela é uma síntese da minha livre docência, defendida em 2018, sobre as mulheres modernistas. É, eu acostumei a falar por meio de imagens, e, enfim, dar aula a partir de imagens, então preparei um PowerPoint, espero que isso não torne chato para vocês, maçante, mas eu queria pedir, então, para subir o PowerPoint, porque eu queria começar com uma imagem, que, aliás, vai parecer que eu combinei com José Mineirini. Pode passar, por favor, para outra imagem? O José Mineirini perguntou para a professora Araci, na primeira mesa, aliás, a minha fala tem muita relação com a do Fred, admiro muito o trabalho, claro, com a professora Araci, que é uma pesquisadora incontornável, nossa referência. Eu começo, não sei se está muito pequenininho para vocês, mas com essa imagem, que justamente foi a pergunta que ele fez, foi um desenho feito pelo Ian de Almeida Prado, a pedido da professora Araci Amaral, sobre como estariam dispostas as obras da semana. Eu queria que vocês olhassem a parte de baixo, a gente tem ali o nome do John e da Regina Grass, a Anitta, com espaço grande, e a Zina Aita, um espaço um pouco menor. Queria começar com essa questão, um evento que, concordo, ele foi construído a posteriori como simbólico, mas, de qualquer forma, ele é simbólico no nosso imaginário até hoje, que conta com essa presença de três mulheres com centralidade, né, nesse evento. Talvez quem não é estudioso se pergunte, mas e a Tarsila? Ela não estava lá? Como a professora Araci já escreveu, a Tarsila não fez parte do evento, mas eu considero essa pergunta muito importante. Por que que a gente sempre se pergunta pela Tarsila? Porque ela se tornou uma figura solar. Ela e a Anitta se tornaram duas figuras solares ao longo do século XX na história da arte brasileira. E quando eu uso o termo solar, eu uso propositalmente. A ideia de sol significa aquele astro-rei que cria sombra sobre outros nomes, né? Então, eu queria começar pontuando isso, que Anitta e Tarsila foram construídas ao longo do século XX como figuras solares, obscurecendo outras trajetórias de modernismo, não que elas tenham feito isso, obviamente, não foram as culpadas por isso, mas esse lugar de destaque delas obscureceu outras trajetórias, como a da própria Zina Aita, que será aqui mencionada, da Regina Gomes de Graça, que foi uma das que eu estudei na minha livre docência, Noêmia Mourão, Lúcia Cid Ferreira, entre outras artistas atuantes nessa geração. Eu queria, a minha proposta aqui, discutir com vocês um ponto que eu acho, bom, eu tenho que achar interessante, né, porque é o que é o estudo, mas enfim, que eu acho que é uma coisa interessante da gente pensar, que é no Brasil a gente tem esse lugar muito em comum, duas mulheres, Anitta e Tarsila, consideradas chefes de escola, né, Anitta considerada introdutora do modernismo no Brasil, e Tarsila, o grande nome dos anos 20, considerados pelo Mário, como já bem pontuou o Fred, como os anos hercúleos, né, do modernismo brasileiro, e esse fato não é um fato comum. Se nós estivéssemos numa situação de interação efetiva, eu perguntasse para vocês, me deem o nome de uma artista modernista italiana de êxito, uma espanhola, uma portuguesa, e mesmo francesa, o público teria uma certa dificuldade de rapidamente pensar num nome feminino. Então, eu queria começar pontuando isso, que esse nome, esse lugar tão solar dessas duas mulheres não é comum, internacionalmente falando, isso é uma particularidade, talvez, no modernismo brasileiro, e particularidade essa que torna, que traz uma questão, que é a questão que eu gostaria de refletir, são duas questões que eu queria refletir com vocês. A primeira, o gênero, enquanto instrumento de análise, enquanto um paradigma epistemológico, faz sentido no Brasil, num país como o nosso, em que tem essa proeminência dessas duas agentes? Segunda pergunta, e que na verdade não é uma pergunta, elas sempre tiveram esse lugar? A partir do que o Fred colocou, a gente já vê que o modernismo é uma construção. E no caso da Anitta e da Tarsila, quando que se deu essa construção, de que modo se deu essa construção? Vou pedir para passar mais um. A bibliografia internacional sobre gênero e modernismo, para quem conhece, ela é um nome muito forte, Griselda Pollock, mas eu imagino que nem todos sejam obrigados, né, a conhecer essa historiografia, ela pontua
sobretudo essa autora, entre outras, mas ela é talvez a mais canônica, analisando esse gráfico tão famoso do MoMA, feito pela Alfred Barr, nessa exposição célebre, né, Cubismo e Arte Abstrata, o que, que a gente percebe? Que a narrativa de gênese do modernismo está sempre associada a pais fundadores, e aqui eu friso também o termo pai, não existem mães fundadoras, né? E daí ela se pergunta, por que não há mulheres nesse gráfico? Elas não existiam? Claro que não, elas existiam. Elas não contribuíram em nada para o modernismo? Claro que não, elas contribuíram. Então, o que acontece? E daí ela lança essa questão, que é um pouco o paradigma, né, sobre gênero e modernismo, que é o de que as mulheres foram excluídas, porque o modernismo é também uma narrativa baseado em mitos masculinistas. O mais célebre, talvez, seja o mito do Flaner, cunhado lá no século XIX, em que o artista é aquele que pode perambular e a tudo ver sem ser visto, que tem o privilégio da liberdade do olhar, né? Bom, falando a parte do Brasil, um país que é campeão em feminicídio, a gente pode hoje perguntar se é possível uma mulher ser Flaner, né? Se ela pode andar nas ruas e a tudo olhar sem ser vista, quanto mais no final do século XIX e começo do século XX. Então, grosso modo, sendo muito sintética, a bibliografia que se estabelece para dar conta das relações entre arte e gênero pontua bastante essa questão da exclusão das mulheres das grandes narrativas. E daí, vou pedir para passar de novo a minha pergunta. E no Brasil, é possível a gente trabalhar com a ideia de exclusão? Sempre. Eu acho que, enfim, já comecei mostrando a partir, né, do trabalho, esse desenho do Ian, que não é possível. Eu esqueci, inclusive, de comentar que a Anita Malfatti, de todos os artistas da semana, é a que possuía mais obras. Ela tinha 20 obras apresentadas, seguida pelo Álvaro Moya com 18. Então, não só ela estava, mas ela estava muito bem representada. Bom, se a gente não pode trabalhar com a ideia de exclusão, o gênero não é uma questão pertinente para o Brasil, a gente deveria abandonar essa categoria, essa discussão. Vou pedir para passar mais um. Vou pedir para passar também, acho que a gente está com pouco tempo. Aqui são cartas do Mário de Andrade, escritas para a Anita, em que ele aponta que ela e a Tarsila são as grandes esperanças da pintura brasileira, ela no expressionismo e a Tarsila no cubismo. Isso é só para demonstrar que já no começo dos anos 20, o Mário, que é um crítico importante e um colecionador, né, em vias de formar sua coleção, já reconhece as duas como personalidades muito importantes no modernismo brasileiro. Então, elas têm esse primeiro reconhecimento dos pares muito próximos, no caso do Mário. Vou pedir para passar mais um. Então, voltando à questão, né, se o gênero é uma categoria pertinente ou não é. Na minha tese de livre docência, essa que está no Prelo, mas vocês sabem que no Prelo é um conceito longo, às vezes no Brasil, mas um dia sai. Né? Nessa tese, eu analiso os casos da Anita Malfatti, Tarsila do Amaral e da Regina Gumi de Graça. Quais são os meus argumentos? Né? De que Anita Malfatti ela foi construída ao longo do século XX, nas narrativas, como uma mártir do movimento. Quem analisa isso muito bem é o professor Tadeu Chiarelli, num texto importante publicado também em livro, né? Anita Malfatti, Tropical, Revendo uma Velha Questão. Ele também analisa essa questão de como a Anita foi ocupando esse lugar da mártir na historiografia da arte brasileira construída ao longo do século XX. Tarsila, por sua vez, é construída como a musa, né, a mulher bela, a mulher elegante, a mulher cosmopolita. Quando a ideia de construção, acho que é bastante importante aqui, não significa que ela fosse apenas, significa que ela foi construída como e se autoconstruiu. E, finalmente, Regina Gumi de Graça ocupa o lugar nas narrativas de esposa colaboradora do seu marido, o artista suíço John Graz, em projetos de renovação dos lares da elite paulistana. Eu não sei se vocês concordam comigo, mas esses três lugares, mártir, musa e esposa, são três lugares completamente generificados. Não são lugares, talvez o de mártir, sim, seja possível ser ocupado por um homem, como, enfim, o próprio Van Gogh, né, ocupou esse lugar de mártir na narrativa da arte moderna, mas o lugar de musa e de esposa colaboradora são lugares completamente femininos. Então,
o que eu trabalho na livre docência, a ideia de que é possível a gente pensar em sucesso, em inserção, em reconhecimento, sem abrir mão da ideia da generificação como uma prática, né, que é preciso, no caso brasileiro, a gente, enfim, expandir a ideia de gênero para além da questão da exclusão, que eu concordo com a professora Araci Amaral, é uma questão muito forte nos Estados Unidos, e que, no caso do Brasil, a gente tem que repensar historicamente à luz dos nossos dados e do nosso sistema. Vou pedir para passar. Agora, só para apresentar muito rapidamente para vocês, né, as fontes disso, se a gente ler o Mário da Silva Brito, História do Modernismo Brasileiro, é um dos livros mais lidos com estudantes de primeiro ano de faculdade, ou mesmo colegial, e mesmo na pós, e muita gente usa esse livro como fonte, né, como uma fonte sem fazer a crítica das narrativas. Se a gente ler esse texto, assim como o do Paulo Mendes de Almeida, o que é atribuído a Anita Malfatti? A ideia de que o grupo modernista se formou a partir das reações à exposição dela de 17. Como diz o Paulo Mendes de Almeida, está ali na tela, a Anita Malfatti, ela teve uma função polarizadora, ou seja, foi a partir da exposição dela que os modernistas, que vão fazer a semana e depois, enfim, criar um ideário sobre si mesmos, realizaram o modernismo. Ela em si, eu não sei se vocês concordam comigo, mas é como se ela não tivesse agência nesse processo. Ela traz as obras espetaculares para o contexto local e mesmo para outros países, também concordo com isso, os Musa a Carvão dela são muito ousados para qualquer país do mundo, mas é como se ela não tivesse participado conscientemente do modernismo, né? Ela foi o estopim para que os outros tomassem consciência desse processo. Ela tem uma função polarizadora, né? Peço para passar, mais um. Já Tarsila, desde os primeiros textos, já textos de época, eu escolhi esse da Gilda de Melo Souza, mas poderia ter escolhido outros, né? É uma sucessão de textos, inclusive muito contemporâneos. O professor Calil escreveu um texto chamado A Caipirinha Mais Bonita do Mundo, a Mais Bela Caipirinha do Mundo. Enfim, essa ideia da Tarsila como a musa, como uma mulher linda, como uma, né, como ela coloca aqui, a maravilha caída do céu, como uma obra de arte em si mesma, isso é constantemente reiterado, e imagino o filme, né, que vai ser feito sobre ela, também reiterando essa dimensão. Vou pedir para passar mais uma vez. Nos blogs, quando a gente vai para a internet, tem muitos blogs, a gente pode quase falar de uma tarsilomania, né? Como se fala da fridomania, no caso da Frida Kahlo, só que enquanto a Frida Kahlo é associada a uma mulher que está ligada à cultura mexicana, à autenticidade, enfim, de uma cultura mexicana, a um corpo que sofre, né, a Tarsila está sempre associada a emblemas de classe, de branquitude também, e de beleza. Vou pedir para passar mais um. É importante notar que essa questão da musa não é algo apenas que cai sobre ela, ou seja, os outros dizem que ela é uma musa. É preciso entender que ela se autoconstruiu assim também. Esse imaginário foi feito também com a ação, com a agência realmente da Tarsila, que investia, por exemplo, esse autorretrato emblemático, né, na construção de si como uma mulher cosmopolita, bela e elegante. Aqui ela veste um mantô do Patu, que era um dos costureiros mais notáveis, mais caros e importantes da época. No livro da professora Araci Amaral, a gente tem, acho que 5 ou 6 cartas ou recados do Oswald para ela dizendo: amor, vá a Patu, compre roupas de Patu, compre roupas de Poiré. Então, existe aí uma, inclusive no casal, né, um projeto de inserção numa cultura cosmopolita, enfim, enfatizando alguns detalhes, alguns sinais de classe e de gênero também no caso dela. Pedi para passar mais um. Aqui a Regina Grass, que é a menos conhecida, uma artista que introduziu o Art Deco no Brasil, junto com seu marido, né? Ela é menos conhecida por quê? Falando dos gêneros do gênero. Porque ela se dedicou a uma das modalidades artísticas menos conhecidas, menos valorizadas pelo sistema artístico, que são as artes decorativas, e especialmente as artes de caráter têxtil, né? Noto, a partir também de um comentário da professora Araci Amaral, feito há muito tempo atrás, que nas obras da Regina a gente pode ver
a arte abstrata aparecendo. Então, enfim, se a gente expande o nosso olhar para um cânone para além da pintura e da escultura e do desenho, mas que também englobe as artes decorativas, a Regina é pioneira também na arte abstrata no Brasil. E, enfim, isso era só para quem não conhece, né, saber que projetos são esses. Ali do lado, a casa do Mário da Cunha Bueno, o John Grass fazia os móveis, fazia as luminárias, o projeto, e a Regina ficava com a parte têxtil, ou seja, almofadas, tapetes e cortinas, né? Então, ele, a parte dura, digamos, ela a parte mole, né? Em breve vai inaugurar uma exposição sobre a família Gomide no MAM de São Paulo. Acho que vai ser interessante acompanhar, deve abrir agora em maio. Vou pedir para passar de novo. Para outra tela, por favor. Bom, eu falava então que essas mulheres foram reconhecidas, com exceção da Regina, né, em época. O que, que é reconhecimento? Aqui eu vou falar muito rapidamente, que eu uso uma metodologia que vem da sociologia da arte, ou da história social da arte, que é do ciclo de reconhecimento, que, de uma maneira muito sintética, diz que entre o ponto zero, que é esse primeiro círculo, e o reconhecimento, efetivamente, a consagração, que é o último grande ciclo, uma série de agentes, de instâncias, como os críticos, o mercado, os colecionadores, estão envolvidos, os próprios pares, os artistas, os amigos dos artistas, mas a grande aclamação é a entrada da obra no museu ou numa grande exposição, né? Numa exposição feita num lugar como, talvez, MASP, Pinacoteca, MoMA, né? Em que a obra tenha visibilidade junto a um público ampliado, ao grande público, não dos especialistas. Se a gente trabalhar desse jeito, vamos ver o que acontece com as nossas mulheres. Vou pedir para passar. Esse eu vou trabalhar depois. Pedir para passar de novo. Eu acho que está pequenininho, né? Mas, enfim, tomara, acredita em mim, nos meus dados. O Fred abriu o evento comentando que nos anos 40 o modernismo parecia estar morto, né? Enfim, que esse lugar de centralidade dos anos 20 tinha acabado. No caso da Anitta e da Tarsila, que são os casos que eu estou seguindo mais de perto, é muito impressionante esse dado, pensando que o museu é o lugar de aclamação e que nos anos 40, o MoMA, célebre MoMA, estava construindo a sua coleção de arte latino-americana. E para isso enviou-se para o Brasil um emissário do Rockefeller, que é o Kirsten, cuja incumbência ele passou pelo Brasil, México e Argentina, era selecionar obras de artistas para comporem essa coleção do MoMA. Eu não sei se vocês conseguem ver, porque para mim, pelo menos, aparece pequenininho, mas vocês não vão encontrar nem o nome da Anitta e nem o nome da Tarsila. Eu acho isso um dado muito impressionante. Ele veio para São Paulo, para o Rio de Janeiro, escreveu muitas cartas para o Kirsten, detalhadas sobre o ambiente paulistano, artístico, e o carioca, muito crítico, aliás, sobretudo ao ambiente carioca, só se salvava o Portinari para ele, mas ele não escolheu nem Anitta nem Tarsila, e, aliás, mais do que isso, ele sequer menciona Anitta. Eu vou pedir para passar mais um. No caso da Tarsila, o comentário dele é muito de passagem numa carta, e é isso que vocês estão vendo. Mário de Andrade, famoso poeta e musicólogo mulato, vejam só, que sofreu muito com Getúlio. Tarsila, primeira esposa de Oswald de Andrade, compõe outra facção intelectual que, apesar de não ser amigável, são núcleos revolucionários agora. Esse é o único comentário que ele faz sobre a Tarsila e não se interessa por adquirir nenhuma obra dela. Não é interessante a gente pensar nisso, depois desse boom de Tarsila no MoMA, no preço alucinante pago pela tela, a lua, do sucesso que foi a exposição no MASP, Tarsila Popular, que nos anos 40 ela estava ali, as obras estavam, a maior parte com ela, uma parte grande com ela, e que não houve interesse, elas não foram vistas. Isso mostra, eu acho que concretiza o que foi mencionado na outra mesa, que, enfim, essa visibilidade não existia nesse momento. Bom, quando ela passa a existir, então? Vou pedir para passar. Mais um. Se a gente pega de novo os museus como critério, e não a crítica apenas, né, mas sobretudo os museus, que é a minha fonte prioritária, a gente percebe que, no caso de Anitta e Tarsila, Anitta, algumas obras entram na Pinacoteca por doação,
no final dos anos 20, quando ela volta como bolsista, né, do estágio na Europa, ela é obrigada a fazer uma série de doações. Agora, a aquisição mesmo de Anitta só vai ter em 69 e 70, pela GEAPAC. Tarsila, idem, tirando a aquisição de 31, que é uma aquisição que, aliás, eu precisava estudar melhor, eu não estudei tanto, as obras que são musealizadas são nesse período que já foi mencionado também na primeira mesa, dos anos autoritários, né? A gente tem uma recorrência aí entre 69 e 70. Então, eu queria agora, eu vou me encaminhando para a terceira e última parte da apresentação, entender um pouco melhor que momento é esse, né? Vou pedir para passar mais um. Diversos autores, especialmente a professora Maria Lúcia Bueno e o professor José Carlos Duran, já analisaram o quanto, no final dos anos 60 e começo dos anos 70, a gente tem uma espécie de comunhão de astros, né, ou de afinidades eletivas entre a esfera do mercado, aqui essa imagem diz respeito à esfera do mercado, e a esfera do Estado, não no sentido de uma política cultural completamente pensada, né, mas tem afinidades eletivas mesmo. De um lado, o mercado nascente, quer dizer, já havia um mercado, mas agora nascente com mais força, e força essa que advém, inclusive, do apoio indireto que o Estado autoritário dá. Não sei se vocês estão vendo ali do lado, Colectio, Banisul, Finasul, o Estado, essa época que é também conhecida como milagre econômico, o Estado, enfim, cria linhas de banco para financiar a aquisição de obras de arte, o que, até onde eu sei, nunca mais existiu no Brasil, e não me parece muito comum em outros países, até se alguém souber mais disso, né, enfim. É algo bastante curioso, assim, pensar que o Estado autoritário cria linhas de crédito para aquisição de obras de arte. Nesse momento, muitos modernistas ou tinham morrido, ou estavam vivos, como a Tarsila, já com uma certa idade, e como a professora Araça Amaral falou, eles estavam em escanteio, né? Eu vou pedir para passar mais uma... aqui, por exemplo, esse comentário do Giuseppe Baccaro, para a professora Maria Lúcia Bueno, que está no mestrado dela, ele contando que ele fez uma exposição do Gomide, que não vendeu nada, que dela, ele conhece a Tarsila mais ou menos aí, em 1965, bate a sua porta, é muito bonita essa frase, encontrei seu sorriso de alma adolescente no corpo já perdido, andei vendendo com bom lucro, Tarsila me ajudou muito naquela subida. O que que acontece, né? Esse mercado que goza, então, dessa linha de crédito, está aquecido, com uma economia aquecida, se depara com um conjunto de obras que está represado nos artistas. Os galeristas e marchands desse momento pegam para si, eles têm, portanto, controle absoluto dessa produção e vão levantando os preços, né? Ao mesmo tempo, vou pedir para passar mais um, aqui a exterior é uma pena, não, bom... É muito bacana esse texto, assim, mas acho que está pequenininho para ler e o meu tempo também está... Eu não quero entrar demais no tempo da Ivana. Mas esse é demais, assim, essa propaganda do leilão da Collectio. Tem sempre uma Tarsila nas casas mais sofisticadas e mais cultas, né? E depois tem o texto, no fundo, dizendo o quê? Que investir em obra de arte é bom porque dá dinheiro e, além do que, dá juros culturais, né? Então, a ideia também de sofisticação, de distinção social. Vou pedir para passar mais um. Ao lado do mercado, e aqui eu acho que é onde eu inovo em relação aos estudos talvez anteriores, né? Pouca gente atentou que exatamente nos mesmos anos existe um esforço do governo do Estado de São Paulo na valorização de um certo modernismo. Em 68, o governo compra a coleção pessoal do Mário de Andrade, que envolve obras de arte, cartas, enfim, manuscritos, o que a gente sabe que está no IEB, que é um fundo inacreditável, só ficou de fora as obras de arte estrangeiras, né, e doa isso para a USP, e depois para o IEB. Em 69, um ano depois, se compra toda a coleção do Guilherme de Almeida, que hoje está na casa, que hoje compõe, né, a Casa Guilherme de Almeida. Então, veja, esses são atos, né, enfim, são dois colecionadores e tudo que eles têm que estão sendo considerados bens importantes para o Estado de São Paulo. E o GEAPAC, que é um órgão fundamental criado pelo governador Abreu Sodré para renovar o Palácio de Campos do Jordão e comprar obras, né? O que o GEAPAC compra? Basicamente, arte moderna, do ponto de vista da pintura e da escultura, e mobiliário barroco,
né, ou imaginar esculturas barrocas. Então, e hoje é o que tem no Palácio do Campos do Jordão, agora acredito que isso esteja aqui no Palácio do Governo do Estado, no Morumbi. Então, o que, que a gente percebe? Que existe aí uma afinidade letiva entre o mercado e o Estado na valorização de um certo modernismo. É uma conjunção de forças, e isso um pouco antes de 72. Vou pedir para passar de novo. É nesse momento, justamente, então, que a Tarsila é construída, né, como a grande musa da semana, o que é muito curioso, porque ela não esteve na semana, né? Então, Anitta também, ela tem o seu papel, mas não é um papel, enfim, ela tem o seu papel de promotora, de preconizadora, de força motriz, como a gente viu, mas não de musa, né? A questão da musa é bastante central nas publicações entre 68 e 72. E eu gostaria de acabar justamente pensando nisso. Justamente ela, isso eu vou pedir para ler, porque acho que está melhor escrito. Justamente ela, que não participara da semana, se tornara seu ícone. Além disso, não deixa de ser paradoxal que numa época em que o feminismo se afirmava com força no campo das artes em diversos países do mundo, no Brasil, por meio de olhares não simpáticos ao feminismo, uma mulher se tornava o grande nome das artes nacionais. E sua condição de feminilidade, especialmente atrelada às marcas de juventude, beleza e classe, sempre notada sua condição de elegância e roupas de grandes costureiros dos anos 20, fossem elementos indispensáveis desse discurso. Essas contradições, todas desse sucesso de Tarsila, mas não é de qualquer Tarsila, é dessa Tarsila construída desse modo, que eclipsam, por exemplo, outras facetas, inclusive a própria militância política dela nos anos 30, que não é lembrada, de um modo geral, a não ser nos estudos realmente acadêmicos. Essa Tarsila construída desse modo, como essa musa elegante, bela, jovem e rica e cosmopolita, evidenciam o quanto pensar os lugares do gênero é um compromisso crítico sempre fundamental. É isso, obrigada. Muito obrigada, a Paula, pela sua apresentação. Eu queria, então, agora passar a palavra para a professora Ivana Ferrante Rebelo, que é professora titular do Departamento de Comunicação e Letras da Universidade Estadual de Montes Claros, Minas Gerais, autora dos livros Papagaio Conta a História, de 2010, O Anel que Tu Me Deste, Grande Sertão Veredas e a História de Amor que Virou Livro, de 2018, e Uma Tristeza Mineira numa Capa de Garoa, Um Poeta Mineiro na Semana de Arte Moderna, entre outros, né, de 2020. Bom, muito bem-vinda, professora Ivanda, que vai agora apresentar a fala Minas Gerais, um modernismo em Surdina, Zina Aita e Agenor Barbosa. Muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço, Luiz. Boa noite a todos. Eu tenho que cumprimentar, primeiramente, a todos os organizadores desse evento, que nos permite revisitar, rever, de uma posição crítica e mais aberta, os modernismos que aconteceram no Brasil. Cumprimento todas as pessoas que falaram nessa noite, o Frederico Fred Coelho, Araci Amaral, Regina Terceira de Barros, que conduziu, a condução de Luísa Espada, e a Ana Paula Simeone, que falou muito bem da participação da mulher na Semana de 22, um assunto que, infelizmente, foi também esquecido. E eu venho falar hoje desse modernismo em Surdina, né? Dessa Minas Gerais que participou da Semana de Arte Moderna e que foi esquecida. Então, pouco se sabe, ou quase nada se sabe, acerca da participação dos mineiros na Semana de Arte Moderna, inclusive em Minas Gerais, de tal forma que foi assim, o protagonismo de uns e a repetição, conforme nós pudemos observar, a repetição de estudos, quase sempre falando sobre a mesma coisa, sobre os mesmos nomes, da Semana da Arte Moderna, fizeram com que os próprios mineiros se esquecessem ou não conhecessem a participação de dois mineiros nos palcos do Teatro Municipal, em fevereiro de 1922, em São Paulo. Então, eu não vou falar, por exemplo,
do modernismo que se desenvolveu em Minas Gerais a partir de 1922. Assim como eu não vou falar do grupo Estrela, que fundou a revista, nem vou falar do grupo de Cataguases, que fundou a Verde, e nem da Turma do Leite Crioulo, que veio alguns anos depois. Sobre esses tópicos, há excelentes estudos, né, entre os quais eu destaco o de Maria Zilda Ferreira Cury, o do Fábio Lucas, Silviano Santiago, Cristina Ávila, Ivan Marques, entre outros. Então, como eu dizia, quase nada se sabe acerca da presença de Minas Gerais nos palcos da Semana de Arte Moderna. Essa pesquisa que nós realizamos, eu falo nós, porque ela foi realizada por mim e por meu companheiro, né, de pesquisas, que é um pesquisador mineiro, Fabiano Lopes de Paula, com quem desenvolvo alguns trabalhos voltados para a arte de Minas Gerais. Ela foi realizada ao longo de 4 anos e culmina com a publicação, no ano passado, do livro Uma Tristeza Mineira, Uma Capa de Garoa, Agenor Barbosa, Um Poeta Mineiro na Semana de Arte Moderna. Eu gostaria que colocassem, por favor, a capa desse livro, só para a gente fazer a introdução à minha fala de hoje. No próximo, por favor. Próximo slide. Aí. Uma Tristeza Mineira numa Capa de Garoa é um título sugerido pelo Menotti Della Pitia num artigo que ele publica no Correio Paulistano, em 1921, em que ele faz uma breve descrição de todos os poetas que eram adeptos do Credo Novo, como eles se auto-intitulavam naquele momento. Eles estavam fazendo estudos e reuniões para decidir, né, para falar, né, sobre essa revolução que queriam implementar na arte brasileira de modo geral. E o Menotti, ele cria essa caracterização tão interessante do Agenor Barbosa, que talvez explique um pouco, e em parte, o fato desse poeta mineiro ter sido esquecido. Uma Tristeza Mineira numa Capa de Garoa. Era um poeta melancólico, triste, contido, num momento e num palco, agora estou me referindo diretamente ao próprio evento, né, o Festival de Arte Moderna, que foi a semana de 22, um evento que se pretendia ser muito barulhento, buliçoso e ruidoso. Minas Gerais, ele entra, então, na semana de 22, com a participação de um poeta, o Agenor Barbosa, e uma pintora, que é a Zina Aita. Passados quase 100 anos da realização da Semana da Arte Moderna, pudemos usufruir, felizmente, do benefício do tempo e nos amparar em estudos que nos antecederam para escolher qual modernismo podemos falar ou queremos falar. E não resta dúvida de que hoje concebemos a ideia de modernismos, admitindo a pluralidade de linguagens, tendências estéticas, culturais e influências que, catalisadas naqueles 3 dias de fevereiro de 1922, em São Paulo, tiveram diferentes expressões em outros lugares desse vastíssimo Brasil. Dos acontecimentos do Teatro Municipal, há 99 anos, ensurdecedoras, na verdade, não foram as vaias, tampouco o conjunto de expressões artísticas que ali apresentadas, pouco tinham de modernistas. Aliás, eles nem se chamavam de modernistas, porque a minha fonte, a nossa fonte de pesquisa privilegiada, foram jornais e revistas da época. Então, nós fomos aos arquivos, nos textos que estão digitalizados e em coleções particulares, para reencontrar essa participação mineira. E a maior parte deles se lembravam por meio de, se autorreferenciavam por meio de os artistas do Credo Novo, da Arte Nova ou futuristas, como já foi falado aqui. O termo modernista foi usado, me parece-me que 2 vezes pelo Mário de Andrade, e nem todos repetiam
nem todos estavam cientes de que faziam modernistas. Queriam uma ruptura e queriam uma arte nova. Então, esse nacionalismo crítico, debochado, bem-humorado que aparece lá, foi de fato ruidoso, mas ruidoso mesmo, né? Foi essa oportunidade, ruidosa mesmo, foi essa oportunidade de, que os artistas tiveram de revisar o já visto e apresentar diferentes tendências, diferentes influências. Então, ali, nos próprios palcos, nesses 3 dias de fevereiro de 1922, a gente já vê uma pluralidade de lugares e linguagens que representa muito bem que esses artistas, embora comungassem de uma ideia comum, eles eram muito diferentes entre si. E há uma coisa também que eu gostaria de registrar aqui, é que nesses arquivos que pesquisamos, nós percebemos um uso muito acentuado de fotografias. E a fotografia, de fato, ela vai entrar com força no início do século XX, na imprensa do início do século XX, e, consequentemente, ela vai influenciar a linguagem artística. Isso a gente vai perceber na literatura, de uma forma mais sintética, mais rápida, a figuração do instantâneo, e nas outras formas artísticas, como a pintura, a música e etc. Outra coisa também que é muito visível, especialmente do meu ponto de vista, que pesquiso a literatura modernista de Minas Gerais, e é muito perceptível isso em A Revista de Belo Horizonte e na Verde de Cataguases, é que houve uma comunicação muito forte entre grupos de modernistas. Isso se fazia principalmente por meio de cartas, algumas delas publicadas em livros hoje, para o nosso benefício, que nos permitem afirmar que, naquela época, as cartas formavam uma rede de informações, colaborações e trocas de ideias que favoreceu a efervescência cultural daquela época e, principalmente, após 1922. O tema hoje, um modernismo em surdina, é uma expressão cunhada pelo mineiro e escritor Ciro dos Anjos. Segundo ele, Belo Horizonte não apreciava badernas, ainda que literárias. E essa expressão ela serve muito bem para apresentar uma modernidade que se gestava lentamente na cidade de Belo Horizonte, nas 2 primeiras décadas do século XX. Quando Minas Gerais resolve, não sem polêmicas, trocar a capital do estado, construindo uma cidade moderna para se contrapor à histórica Ouro Preto, a intenção era modernizar-se, deixar para trás o passado colonial e aderir às requisições de industrialização e progresso do novo século. Belo Horizonte nasceu cosmopolita, porque foi uma cidade povoada por burocratas de Ouro Preto, por mineiros que trabalharam, então, na construção da cidade, por imigrantes de todos os lugares do Brasil, do interior de Minas ou de fora do país. Desde cedo, a capital mineira se forjou na harmonia de dissonâncias. A Belo Horizonte, do início do século XX, foi, pois, o testemunho urbanístico nacional de um país que aspirava a ser moderno. Houve uma combinação entre a tradição, representada simbolicamente por Ouro Preto, e a modernidade, representada simbolicamente pela cidade de Belo Horizonte, em construção. Esse espírito, decorrente da semiótica arquitetônica, nos possibilita entender as tensões presentes no palco do municipal em 1922 e que depois, como foi falado aí nessa noite, propiciou as diferentes rupturas ou as diferentes distinções que aconteceram. Eu gostaria que mostrasse o próximo slide, por favor. Para recobrar a Belo Horizonte, então, desse tempo, nessas 2 primeiras décadas do século XX, então, anterior a 1922, por exemplo, a gente, eu e o Fabiano, pesquisamos jornais e revistas da época. Essas 2 revistas mineiras, elas foram as principais
nas fontes principais de pesquisa, porque ricamente fotografadas, né, apresentando fatos da cena da construção de Belo Horizonte, cenas da sociedade mineira, cenas políticas, cenas de esporte, e muito testemunho da vida cultural e artística ainda incipiente na cidade que se construía, elas nos forneceram enxergar todo o bulício que havia no início do século XX na capital mineira, mas, ao mesmo tempo, a força da tradição que fazia com que essa mistura interessante patrocinasse, por exemplo, o surgimento de uma Janô Barbosa, que vai participar da Semana da Arte Moderna, mas que coexistia muito bem com o Alfonso de Guimarães, o nosso poeta mineiro, que publicava com ele em Vita e a Vida de Minas. Então, a revista Vita, ela teve vigência entre os anos 1913 e 1914, a Vida de Minas foi publicada em 1915 e 1916, e foram as nossas fontes principais de pesquisa. No campo literário, nós podemos dizer que a revista publicava de tudo, tá? Havia publicações de sonetos clássicos, havia publicação de traduções, aliás, a tradução era muito valorizada, havia concursos de tradução, havia concursos de poemas e contos. Então, havia o sonetão clássico, Decassílabo, por exemplo, ao lado de versos livres e quadras populares. Então, esse moderno vinha atrelado à abertura da participação das mulheres, então a gente vê muita mulher publicando nessas duas revistas, mulheres do Brasil todo, tá? Diga-se de passagem, inclusive a Gilca Machado, a Júlia Lopes de Almeida, com algumas participações e críticas literárias, e também abria-se a publicação das camadas populares, que na cena escrita, isso é, nas páginas dessas revistas e dos jornais que pesquisamos, se manifestava de diferentes formas. Essa contradição entre o moderno e a tradição é materializada nessa perspectiva na cidade e na imprensa da época. São, enfim, dois signos muito importantes para se ler os mecanismos ideológicos, culturais e artísticos que movimentavam o mundo de então. A cidade e a imprensa. Naquele início do século XX, a linguagem dos jornais e de revistas invadiu os espaços, expandiu a leitura e, consequentemente, modificou as linguagens. Então, penso que a Semana de Arte Moderna foi muito tributária disso, porque se praticava uma crítica artística, crítica de teatro, crítica de mostras de arte e crítica literária com muita frequência nos jornais. Mas quem foram, afinal, né, esses dois mineiros, de que pouco se fala, quase nada se fala, que participaram da Semana de 22? Eu vou começar, então, pela ordem cronológica. Então, vou começar com o poeta Adjanô Barbosa. Pode passar o próximo slide, por favor. Bom, esse é o nosso Adjanô Barbosa. Como diz aí, né, ele nasce em 1896, na cidade de Montes Claros, norte de Minas Gerais, é meu conterrâneo, portanto, e morre em 1977, em São Paulo. Essa foto foi uma dificuldade. A gente via o nome de Adjanô citado em todos os livros de historiografia literária brasileira, mas apenas citado. Às vezes, havia um parágrafo curto, descritivo, que falava o obscuro Adjanô Barbosa, ou poeta desconhecido Adjanô Barbosa, ou poeta que é autor de dois versos que recitou no Salão do Municipal, enfim, havia quase nada. E a gente até entende, em parte, esse nada que existe sobre a figura desse poeta mineiro, porque ele foi um poeta que publicou muito na imprensa de Belo Horizonte, de 1913 até 1917, publicou muito na imprensa paulista, de 1917, quando ele se muda para São Paulo, até 1927, mas ele não chegou a publicar nenhum livro. Então, a sua obra é toda de publicação esparsa, né, publicação em jornais, em revistas da época, o que nos deu também um certo trabalho de recolha. Quando nós fizemos esse livro, nós colocamos na última seção do livro
uma pequena antologia do Agenor Barbosa, para que as pessoas tivessem ciência de quem foi esse poeta. Então, nós colocamos nessa antologia alguns poemas da primeira fase, que é quando ele era um rapazinho ainda e atuava na imprensa de Belo Horizonte, alguns poemas em que se percebe um nítido esforço de mudança de linguagem para se inserir nas requisições da arte nova, e algum conto e crítica literária que ele fazia também. Né? Então, ele nasce nessa cidade de Montes Claros, em 1896, nos Gerais Mineiros, onde a chuva cai em intervalos de longuíssimas estiagens e a paisagem é dura e seca. Então, a gente percebe que ele teve, desde o início, as suas lições de melancolia. E é esse um traço que o Agenor Barbosa vai levar para toda a sua poética, inclusive a poética que apresenta na Semana de Arte Moderna. Em 1912, ele se muda com a família para Belo Horizonte e lá, rapidamente, se integra à imprensa local, atuando como redator do Diário de Minas, que foi uma das nossas fontes prioritárias de pesquisa, como poeta, crítico literário e contista nas revistas Vita e Vida de Minas, até 1917. E sua poesia, nesse momento, ela tem uma forte e inegável influência simbolista. A gente não pode deixar de mencionar que ele convivia nas páginas dessa revista com o Alfonso de Guimarães. Ele vai ser admirador do Alfonso de Guimarães toda a sua vida. Em 1921, ele vai publicar uma crônica no Correio Paulistano em homenagem ao Alfonso de Guimarães. Em 1917, quando ele se muda para São Paulo, ele é integrado à equipe de redatores do Correio Paulistano e é lá onde ele conhece o Menotti Del Pitia, que mantinha uma coluna nesse jornal denominada Crônica Social. Essa Crônica Social era assinada com o pseudônimo de Elis, era o pseudônimo que o Menotti usava, e essa era uma coluna totalmente dedicada à difusão de notícias ligadas ao campo artístico e intelectual da São Paulo naquela época. Então, o que a gente pode perceber é que, olhando assim, diariamente mesmo a publicação do Correio Paulistano, o Agenor Barbosa, até por força do ofício de redator de jornal, ele vai ocupar diariamente as páginas do Correio Paulistano. Ora como crítico de arte, ora com algum poema seu, algum conto, alguma crônica, enfim, ele está muito presente. Mas ele também, e além disso, ele publica muito na Cigarra, né? Então, ao lado, por exemplo, de outro modernista, o Guilherme de Almeida, e é interessante que, assim, um pouco antes da ocorrência da semana, quando a Agenor já estava frequentando o grupo modernista, participava das reuniões da Vila Quirial, etc., alguém escreve anonimamente na revista Cigarra: Agenor, não se perca, né? Porque ele abandonava aquelas características clássicas que ele trazia e começava, pouco a pouco, a adotar o verso livre. Ele também publica nas revistas Panóplia e na Revista do Brasil. A gente também consegue encontrar, né, comprovações de que ele fez, lá na Vila Quirial, ao lado de Mário de Andrade, uma conferência sobre os poetas do subúrbio. E, em outro momento, ele vai falar sobre o poeta simbolista mineiro Alfonso de Guimarães, que, aliás, né, é responsável pelo nome da casa, né? Vila Quirial. Foi o Alfonso quem sugere esse nome. Então, ao frequentar todo esse clima de redação de jornal e os encontros para falar sobre essa nova arte, ele, então, conhece o grupo modernista por meio do seu contato com o Menotti Del Pitia. Então, ele entrava conhecimento com Oswald de Andrade, com o Guilherme de Almeida, o Mário de Andrade e outros modernistas. E a gente percebe que a participação do Agenor Barbosa na Semana da Arte Moderna, ela não foi algo de acaso. Ele ajudou a difundir as ideias
que os modernistas defendiam, porque a gente encontrou 3 artigos dele publicados na imprensa paulista da época, defendendo a arte moderna, naquele momento, né, que eles falam a arte futurista ou a arte nova. Então, ele participa do segundo dia do festival, em 15 de fevereiro de 1922, que, aliás, foi o dia dedicado à poesia. O primeiro teve, como sabemos aí, né, teve a conferência do Graça Aranha, que veio com um tom mais comedido. No segundo, que foi aberto por uma conferência do Menotti Del Pitia, o tom foi mais agressivo, mais combativo. E nessa conferência do Menotti, a gente resgatando fragmentos dessa conferência, a gente percebe que ele se vale de muitos versos de poemas do Agenor Barbosa para compor a sua fala. Nesse dia, ele recita o poema Pássaros de Aço, que eu vou pedir a licença para recitar aqui para vocês. Os Pássaros de Aço. No aeródromo, o aeroplano subiu triunfal na tarde clara, grande e sonoro como o sonho humano. Ó, bandeiras de audácia, da terra que a ambição dos paulistas povoaram, de catedrais e fábricas imensas, que por áreas extensas se sente multiplicavam em garras e tentáculos. A cidade assistia indiferente, naquele início de poente, com seus divinos céus luminosos e imáculos, seu mar imagno, seu oceano, o seu bazar cosmopolitano, o seu surdo rolar de esquadras e de praças, todos os seus florões, todas as suas raças, o seu belo brasão heráldico e minúsculo, a ascensão maravilhosa do crepúsculo. E um outro plano alçou o voo logo após, medindo o espaço como um estranho pássaro de aço e pano. E em semicírculos, como ave de rapina, subiu um rufo de motor dourador pela amplidão dos céus, solitária e divina. O único estudo publicado que menciona o Agenor Barbosa é o livro do Mário da Silva Brito, Antecedentes da Semana de Arte Moderna. Os demais ou se calam, ou apenas citam, e às vezes até dizendo que era o poeta paulista, o poeta carioca, ou até o poeta da província. Vamos, então, agora, por economia de tempo, falar um pouquinho sobre a pintora Zinaida. Pode passar o próximo slide, por favor. Então, aí a gente vê um autorretrato da Zinaida, da década de 20, Está aí também outra artista mineira que nos deu um certo trabalho, porque a maior parte das suas obras não é datada, né? Quase toda a sua pintura do período, ela desaparece, uma grande parte dessa pintura, ela se encontra em casas de colecionadores particulares, então um quadro aqui, outro acolá, o que foi difícil fazer a reunião e remontar, né? Como está aí na tela, ela nasce em 1900, em Belo Horizonte, ela é filha de imigrantes italianos, e morre em 1967, na Itália. Então, vejam que ela tinha somente 22 anos quando participa da Semana de Arte Moderna. Entre 1914 e 1918, a Teresa Aita, ou Zinaida, como ela assinava, ela se transfere com a família para a Itália, onde estuda na Academia de Belas Artes de Florença, e com Galileu Tini, pintor e ceramista ligado às artes decorativas. Em sua temporada na Itália, ela dedicou-se ao desenho e à pintura, ela era uma grande desenhista, mantendo contato com as novidades que movimentavam as cidades de Roma, Florença, Milão, Veneza. E, de fato, ela vai trazer para a sua arte, para a sua expressão artística, muita influência da Itália, especialmente do seu professor, o Tini. E o traço marcante da Zinaida, que a gente vê
nas poucas pessoas também que se dedicaram a estudá-la, entre elas Araci Amaral, que esteve aqui com a gente nessa noite, e aqui em Minas Gerais, a Ivone Luzia Vieira, que publica talvez o trabalho mais completo sobre a Aita. Então, ela é tida como grande colorista. Inclusive, com correspondências da época, o Mário de Andrade se refere a ela, né, por sua capacidade de colorir, por sua coloração, pela coloração diferente que ela traz para a sua arte, né? E todas as pessoas que se referenciam a Zina Aita, que são poucas, tá? Fazem menção a esse aspecto, porque ela leva para o Teatro Municipal na Semana da Arte Moderna uma cor diferenciada, uma cor nova, o que choca um pouco o espírito da época. Mas antes de participar da Semana da Arte Moderna, ela retorna ao Brasil em 1919, ela vai residir no Rio de Janeiro com sua irmã, e nesse momento ela dava aulas de desenho, de pintura, e aí ela participa de uma exposição em 1919, e é nessa exposição que ela trava conhecimento com Ronald de Carvalho e o Manuel Bandeira. E são eles, então, que vão sugerir aos organizadores da semana que levem a Aita para a Semana da Arte Moderna. Mas antes ainda da participação da Aita na Semana da Arte Moderna, ela realiza uma exposição individual em Belo Horizonte, no Conselho Deliberativo, bem ali no cruzamento da Rua da Bahia, sob a curadoria de Aníbal Matos. Né? É interessante que essa exposição ela agride um pouco o gosto tradicional do mineiro da época, do belo-horizontino da época. Mas essas cores fortes, puras, causam estranheza na capital mineira. Então, nos três jornais da época que repercutem essa exposição da Aita em Belo Horizonte, a classificação é Zina Aita com suas cores bizarras. E bizarra, usado aí no sentido literal do termo mesmo. Excêntrico, estranho, fora do gosto padronizado. Então, vamos passar aí uma tela da Zina Aita, no próximo slide, por favor. Então, esse é o retrato da Aita, ou menino. Hoje, ele está nas mãos de um colecionador, de uma família de Belo Horizonte. Né? Então, está num acervo particular. A gente, assim, rapidamente falando, até por economia do tempo, né? A gente percebe as pinceladas rápidas, tá? As cores puras, primitivas, imprecisão nos contornos, uma sensação, assim, de inacabamento que é muito moderno, que é muito moderno. Então, a gente observa que ela leva, já nesse início, nessas primeiras obras dela, uma tentativa mesmo de quebrar com o academicismo e de instaurar uma nova linguagem. Vamos passar para o próximo, só para que a gente tenha ideia. Essa tela, A Sombra ou Petrópolis, ela esteve lá na Semana da Arte Moderna, né? A Sombra, Petrópolis ou Os Trabalhadores, o nome é meio difuso, porque ela foi mudando de nome a partir com o tempo, né? Essa é uma tela muito interessante, porque ela, de fato, como mostra um dos títulos, ela representa trabalhadores no primeiro plano, né? E por trás, a sombra de edifícios, a sombra de construção. Então, como o tema? É um instantâneo, um flash do cotidiano, uma cena de trabalhadores de rua. Então, ela é urbana, ela é moderna, ela tem um diálogo muito interessante, né? Com a fotografia, porque ela flagra um instante, ela flagra um momento de movimento. A gente percebe que ela tem uma influência do pontilhismo, tá? Alguns vão dizer que ela carrega influências do fauvismo. Por isso, há quem aponte a proximidade da pintura de Aita nessa primeira fase com Matisse, né? Mas eu gostaria de dizer o seguinte, que além disso, de toda essa influência europeia que ela traz, como a Anitta, como a Tarsila,
ela leva para seus quadros, principalmente dessa primeira fase, esses tons primitivos, os azuis profundos, o vermelho vivo, que a gente encontra, por exemplo, nas pinturas do mestre Ataíde, pintor mineiro do século XVIII. Então, e a gente sabe que isso é tão assim, certo e tão verdadeiro de apontar, porque a Tarsila Amaral, quando ela vem ao Brasil vem a Minas Gerais, na famosa caravana de 1924, acompanhando Oswald de Andrade, o Mário, e aquele grupo mineiro, ela se encanta por esses tons de Minas Gerais e diz que redescobriu aí uma cor que fazia parte da sua infância. E, de fato, a partir dessa viagem, a Tarsila encontra uma outra linguagem na sua pintura. Então, só para terminar, né? O poeta de Montes Claros e a pintora de Belo Horizonte levam para os salões do Teatro Municipal de São Paulo, em 1922, um pouco do espírito contido, contraditório, cindido entre a tradição e o novo, presente na Belo Horizonte em construção do início do século XX. Mário de Andrade, com invulgar sensibilidade, vem a Minas Gerais em 1919 para conhecer o simbolista triste, Alfonso de Guimarães, de quem Agenor Barbosa fora amigo e de quem leva influências claras. A poesia simbolista, desde seu nascimento, presumia uma discutível modernidade. Lembre-se de Ismalha, do Alfonso de Guimarães, né? Tinha uma lua no céu, tinha uma lua no mar, né? Bem simbolista, indiscutivelmente moderna também. E eu digo isso porque o Agenor foi muito criticado pela poesia que apresenta nessa primeira fase, ou quando ele participa do grupo modernista. Mas em todos os escritores da época que apresentaram poemas, todos eles, a gente nota essa transição, ou essa confluência, né, entre as tradições e entre a busca de uma nova linguagem. Agenor era só mais um. Então, Mário de Andrade, quando ele vem a Minas, em 1919, ele já pressentira, naquele momento, o que muitos de nós concordamos hoje. Poderia não haver muito de modernismo, especificamente falando, nas expressões artísticas que se apresentaram na Semana de Arte Moderna, em 1922. Mas havia uma vontade de ruptura, uma tentativa de quebra com o academicismo e uma busca de uma linguagem autenticamente brasileira. E nessa poesia e nessa arte autenticamente brasileira, havia o Agenor Barbosa com sua poesia, meio simbolista, meio moderna, que se esforçava para se adequar ao verso modernista e os tons puros e vivos da Zinaí, que expressavam uma originalidade que naquele momento e para aquela época traduzia por meio da valorização das origens um descontentamento com o velho e uma aspiração a uma nova linguagem. E assim eu apresento sucintamente, claro, esses dois modernistas que participaram da Semana da Arte Moderna. Muito obrigada. Bom, obrigada, professora Ivana. Vamos chegando aqui na Paulo Silvio para perguntas. Eu estou recebendo perguntas já faz algum tempo e estou aqui me esforçando para editá-las, para a gente conseguir um debate mais focado. Por conta disso, eu aviso para o público que eu não vou trazer perguntas sobre temas que são de outras mesas, né? Como arquitetura, modernismo na Bahia, que vão ser continuados em outros encontros do nosso seminário. Então, eu queria começar, vou tentar reunir algumas perguntas, começando pela professora Ana Paula Simeone.
O Thalisson Mello diz: você chegou a investigar ou refletir sobre a ausência ou presença no Brasil do período de mulheres no âmbito da mediação para além da formação de coleções, ou seja, mais na crítica ou teorização da arte? Eu vou fazer algumas, né, para render o tempo, né? A outra é a Patrícia Freitas dos Santos. Essa investida da Tarsila como uma mulher elegante e branca pode ser vista como uma tentativa de obter protagonismo no modernismo brasileiro? Ou seja, ela conscientemente teria usado o machismo a contrapelo? E vou fazer uma última. Peraí. A década de 70 é também do Marcos Magalhães Rosa. A década de 70 é também um momento de consagração do concretismo e da chamada tradição construtiva brasileira. Não seria possível pensar que a grande projeção de Tarsila estivesse vinculada a esse gosto por obras geométricas? E não poderíamos também pensar que a professora Araci Amaral tem uma forte agência nesse processo? Então, eu abro a palavra, então, para a professora Ana Paula Simeone responder essas perguntas e depois Gente, vocês me ouvem? Começou a chover um montão aqui. Dá para ouvir bem? Bom, obrigada. Acho que as perguntas são muito boas. Acho que eu conheço as três pessoas também que fizeram as perguntas. A do Thalisson, acho que você tem razão sobre essa questão das mulheres em mediação. De fato, é curioso como a gente tem as mulheres nesse campo da produção artística e também do colecionismo, e menos presente na crítica, né? Nesse momento, eu não posso avançar muito, porque, inclusive, a Thalita Trisoli, que está fazendo pós-doutorado comigo, tem estudado a crítica, justamente, né, da Maria Eugênia, Maria Eugênia Melo Franco, não estou falando errado, né? Irmã da Maria Leontina, e também o começo da trajetória crítica da professora Araci Amaral. O Eduardo Dimitrov, também em Pernambuco, chegou a trazer um pouco de mulheres na crítica de arte em Pernambuco, mas é um papel menor até os anos 50 do que no campo das artes plásticas. Acho que é uma boa questão para a gente pensar, Thalisson, você tem toda a razão. Patrícia, adorei a sua pergunta sobre... Eu não sei se eu chegaria a ponto de falar que a Tarsila tem um projeto de machismo a contrapelo, acho que não. Não sei se essa dimensão é tão consciente, acho que isso também na época não se colocava do modo como a gente consegue colocar hoje, né? Mas o que sim é que ela e o Oswald me parecem ter um projeto, sim, de inserção do casal numa vanguarda cosmopolita. Então, são muitas coisas que eles fazem, né? Uma delas é a beleza da Tarsila como um capital, mas eles promovem jantares no apartamento de Paris, ela faz uma coleção que tem, por exemplo, Brancusi, você sabe, né? Robert Delaunay, quer dizer, tem um investimento numa coleção, tem um investimento nos jantares, tem um investimento nas viagens, em fazer parte, não numa condição subalterna dessa vanguarda francesa, mas fazer parte numa condição de igualdade, né? E daí, enfim, eu não sei se eu chamaria de machismo a contrapelo, mas é importante a gente entender, e eu acho que isso o feminismo nos ensina, que o corpo das mulheres é um corpo visível, seja como objeto da pintura, seja no momento que as mulheres andam nas ruas, né? Não é por acaso que tantas mulheres nos anos 20, 30, mesmo nos anos 10, investiram na construção da própria autoimagem como artistas, né? Eu falei aqui da Tarsila, dessa construção de uma mulher elegante, cosmopolita, inserida numa vanguarda internacional. Ela se vestia com costureiros de vanguarda internacional. Agora, a Frida Kahlo também investia na construção do seu próprio corpo e da sua própria roupa. Tem, inclusive, textos que falam que ela passava horas, horas se vestindo antes de sair. É um outro discurso visual, mas que faz também uso do próprio corpo como um emblema de uma inserção, né, na vanguarda. E daí eu acho que nesse sentido, sim, é pensar que o corpo da mulher sempre foi objetificado e essas artistas fazem do próprio corpo um instrumento de inserção, embora com discursos, no caso da Tarsila e da,
da Frida diferentes, né? Os discursos são diferentes, mas a estratégia de fazer do próprio corpo um lugar de afirmação é semelhante. Marcos, acho muito pertinente a sua questão sobre os anos 70. Eu até ri quando você falou da Araci, porque, claro, ela é uma agente absolutamente fundamental, tanto na Pinacoteca, nesse momento mudando, né, o perfil da coleção, quanto, sim, valorizando a Tarsila, trazendo, né, esse manancial de pesquisa. Eu tive muito acesso à documentação de pesquisa da Araci no IEB, né? Isso é uma coisa que a nova geração do computador não faz ideia do que era fazer pesquisa naquela época, né? Dos papeizinhos colados, novos dados que ela colava naquela folha. Quer dizer, ali você tem a montagem de um esquema, né, de pensamento sobre o que é realmente fazer uma pesquisa numa época em que os arquivos não estavam tão fáceis quanto hoje. Então, acho que sim, ela é uma player na valorização do construtivismo e, ao mesmo tempo, de um olhar sobre essas modernistas. E eu queria comentar que não é sobre 70, Marcos, mas o trabalho da Mariana, que foi orientanda da professora Ana Magalhães, sobre mulheres na coleção do MAC, ela tem uma análise muito inteligente sobre a aquisição da obra da Tarsila em 51, a Estrada de Ferro Central do Brasil, na coleção do MAC. E ela faz exatamente esse paralelo, que por que essa obra em 51? Né? Porque ela é uma obra que tem uma relação com o pensamento construtivo, que começa a se colocar ali na Bienal com uma força. Então, eu acho que ela poderia responder melhor, mas ela não está datando isso no 70, ela coloca isso um pouco antes, em 51, mas me pareceu muito próximo a sua questão, e é uma parte que eu até falei, eu fui da banca, né, eu registrei isso, que eu achei muito, muito inteligente, muito pertinente, e até onde eu sei, ninguém tinha feito essa relação. Então, talvez ler o trabalho dela possa ser interessante para você. Agradeço. Obrigada. Elô, acho que você está sem som. Obrigada. Estava muito barulho da chuva, eu abaixei o microfone. Obrigada por avisar. Bom, então eu vou passar agora para as perguntas para a professora Ivana. O Eurípides Souto diz, esse apagamento de participantes mineiros e de outros estados na historiografia da Semana de 22 poderia fazer crer que a semana teria sido, na verdade, um movimento da intelectualidade paulista? Segunda pergunta. Carol Ministério, professora Ivana, nas suas pesquisas, você descobriu mais informações sobre a formação artística de Zita na Aita? E agora a terceira e última, José Mineirinho Neto. Ivana, se Anitta foi rotulada mártir, Tarsila, musa, e Regina, esposa, colaboradora, como você acha que Zita Aita foi ou poderia ter sido vista? Obrigada pelas perguntas, muito interessantes, né? A primeira me fala a respeito do que também já foi falado um pouco dessa noite, né? Essa questão do caráter paulista da semana. Ora, pelo simples fato de ter acontecido em São Paulo, obviamente aglutina maior interesse em relação à temática São Paulo, né? Como eu, na minha própria pesquisa, eu focalizo a questão da cidade e da arte, né? Inevitavelmente. E outro dado também, a maior parte, mas uma parte assim, gigantesca, de estudo sobre a Semana da Arte Moderna, se dá em universidades paulistas. Então, esse é um dado concreto, tá? O outro dado é que, do ponto de vista da participação dos mineiros, sobre que a minha área, meu objeto de estudo, olha, gente, o fato do Agenor não ter publicado o livro em 1926, ele se forma em direito, ele faz, então, uma bem incerta, bem sucedida carreira jurídica. Ele até é nome de rua em São Paulo, a Zenata também é nome de rua em São Paulo, não em Minas Gerais, tá? Para vocês verem o desconhecimento dos mineiros sobre essa participação. Mas, assim, eles tomam rumos diferentes. O Agenor, porque depois, no final da década de 20, talvez um pouco decepcionado pelas relações entre os diferentes grupos modernistas, em que, às vezes, ele não era bem quisto, né? Aquele mineiro tímido, recolhido, melancólico, parecia
não muito afeito a toda a movimentação do grupo modernista. Então, ele se distancia, por exemplo, do grupo que vai se reunir em torno de Claxo, por exemplo, que já é um outro grupo, não é o grupo da Semana da Arte Moderna. A Ana até fala aí muito bem, né, da chegada da Tarsila, ela chega e ela toma o lugar, por exemplo, da Zina Aita, no Semana da Arte Moderna. A Zina participou. E os estudos recorrentes falam quais foram as duas modernistas, quais foram as duas mulheres da Semana da Arte Moderna, a Anitta e a Tarsila. E quase ninguém fala da Zina Aita. E o fator Zina Aita também, aquela pintora magrinha, miudinha, ela sempre aparece bem pequenininha nas fotos, mas porém gigante, porém grande, com uma expressão muito interessante na pintura desse momento, ela se muda para São Paulo, ela retorna ao Brasil com algumas exposições, etc., mas ela pelo fato de, desculpa, ela se muda para a Itália, tá? Então, pelo fato de ela viver uma grande parte da sua vida de artistas, e lá ela faz exposições, certo? Em Veneza, em Florença, em Milão, etc. Então, pelo fato dela ter se afastado da cena brasileira, ela também se afasta dos estudos. Agora, é claro que até o protagonismo, no caso da literatura, o protagonismo dos dois Andrade, né? O Mário de Andrade, o Oswald de Andrade, acabou roubando a cena e a voz de outros escritores que participaram da semana e que deram esse tom que era, na verdade, eu acho que assim, que era a grande questão da Semana de 22, esse tom vário, múltiplo, esse tom que era o Brasil ressoando ali, né? Então, participantes de várias localidades do Brasil que traziam já aquilo que o Mário de Andrade vai definir mais tarde como a nossa brasilidade, né? Essa mestiçagem, a palavra que ele usa muito e ocorre em Marconaíma, em 1928, por exemplo. Então, é bem interessante. E momentos como esse servem para que a gente faça essa revisão, né? Para que mostre, recobre de novo essas outras vozes que foram apagadas. Eu me esqueci das outras perguntas. Peraí. Eu vou ter que retomar aqui, porque a fila é grande. Tem uma pergunta sobre a formação artística da Zina Aita e a outra você já respondeu, que era sobre a rotulagem, né? Está sem som agora. Ah, desculpa. Está sem som? Agora está com som? Sim. Joia. E a Zina, quando ela volta para a Itália, ela se dedica muito à parte como ceramista. Então, ela se afasta um pouco da pintura, então ela se volta um pouco mais para a arte decorativa. Tanto é que as outras exposições que ela faz, ela o faz como ceramista, né? Então, enfim, ela talvez tenha encontrado um novo rumo na linguagem, assim como o Agenor Barbosa, como muitos escritores que participaram da semana, inaugura um outro caminho, descobre um novo caminho, uma nova vertente. O que eu acho assim, de fundamental é que a gente recobre a participação dessa mulher, né, Ana? Que foi apagada e que traz uma linguagem bem interessante para a Semana da Arte Moderna, que, ao mesmo tempo, tinha um espírito da época, sabe? É interessante, a Semana da Arte Moderna ela foi muito crítica, mas ela não sabia exatamente o que ela queria. Ela queria derrubar o que era considerado velho, mas ela não sabia exatamente o que trazer. Então, nós vimos uma multiplicidade de exemplos de arte, quer seja no campo da pintura, da escultura, da literatura, que é a minha área de estudo, principalmente, e em que a gente nota que eles buscavam algo que representasse a autêntica linguagem da arte brasileira. E eu acho que a Zina ela traz isso muito bem, quando eu mostro, por exemplo, que ela leva, ela não só participa como mineira no nome, ela leva para a Semana da Arte Moderna esse algo muito novo que ela captura da sua infância em Belo Horizonte, da sua convivência nas cidades históricas mineiras, né? Esses tons puros, esses tons intensos que a gente vê na pintura barroca brasileira das cidades coloniais.
E acho que é a grande contribuição que ela traz. Não sei se respondi, não sei se era isso, porque eu me perdi um pouco das perguntas. Sim, eu vou fazer mais uma rodada, né, seguindo esse mesmo esquema. Então, agora para a professora Ana novamente, o Pedro Costa pergunta, você poderia comentar as diferenças nas formas de inserção no exterior da Tarsila e de um artista homem como Vicente do Rego Monteiro? O Denilson Lopes pergunta, houve algum lugar na mitologia modernista para mulheres que não se colocassem no lugar de Marte, musa ou esposa? E a Fernanda Pita pergunta, você poderia comentar o papel das bienais no reposicionamento das obras de Tarsila e Anita? Oi, obrigada. Essas questões são um pouco mais difíceis. Pedro, acho que é muito boa a sua questão sobre Tarsila e Vicente do Rego Monteiro. Eu vejo mais... eu tenho um colega que é professor da UNB, que é um bom especialista no Vicente do Rego Monteiro, o Eduardo Dimitrov. Acho que valeria a pena ler o trabalho dele, porque mostra a oscilação também na reputação do Vicente do Rego Monteiro, né? Mas entre os dois, na verdade, até onde as minhas pesquisas foram, em Paris, tem mais semelhança do que diferença, com uma diferença entre os dois. Qual que é a semelhança? Tanto a Tarsila quanto o Vicente do Rego Monteiro, de um certo modo, usam a ideia de serem artistas da periferia, né, de um país que era e ainda é visto como exótico, para comporem as suas obras, né? Paris, como a Tarsila falava, estava farta de arte parisiense, queria contribuição à outridade, né, dos países periféricos, e, portanto, era importante para os artistas latino-americanos que queriam se inserir, usarem essa condição de latino-americanidade. Tanto a Tarsila, uma obra como a Cuca, que entra no museu, quanto o Vicente do Rego Monteiro, com as suas estilizações indígenas, conseguem essa inserção. Eu diria que é mais complicado para os artistas que têm uma vocação mais universal, como a própria Anita, como o caso da cubana Amélia Peláez, ou seja, artistas que não usam muito essa ideia de uma outridade ou do exotismo como um capital. Então, eu não sei se aí o gênero joga tanto, entende? Eu sei que o Vicente do Rego Monteiro foi o artista brasileiro que conseguiu ter melhor inserção na época, conseguiu assinar contrato com a Galeria Le Fort Moderne, mas os outros homens brasileiros também não conseguiram. Então, me parece, nesse ponto, que tem uma afinidade entre eles no uso do exotismo, né? E daí o gênero não sei tanto como entraria nesse caso. Vicente Costa perguntou qual é o lugar das outras mulheres, né? Porque eu trabalhei com essa tríade, e veja só uma coisa, Vicente, assim, isso é a conclusão de um trabalho de muitos anos, assim, porque quando a gente fala, parece que a gente sempre achou isso, né, que assim, você começou a pesquisa achando isso e acabou achando isso, e não é bem assim, foram muitos anos até eu entender esse enquadramento, mas eu acho que tem um quarto nome aí muito forte, né, que é o nome da Pagu, que eu não trabalhei, porque é escritora, sobretudo, e eu não domino análise literária como eu domino a análise visual, mas a Pagu, ela oscila um pouco no imaginário, né, entre a Vamp, que roubou o marido da Tarsila, e a grande militante de esquerda, né, claro que cada um faz uso desse imaginário que quer, a Pagu é muito mais complexa do que esses dois lugares, inclusive foi uma grande tradutora de teatro, uma crítica importante também, mas eu acho que teria essa quarta mulher que tem, sim, um lugar emblemático. E muitas outras que não, o lugar está muito obscurecido. Então, concordo com a Ivana, né? A Zina é uma das que está, mas tem outras artistas atuantes na época que não entraram nessas narrativas, né? Não entraram, isso não significa que elas não existissem, elas só não entraram nas narrativas dominantes, né? E a Fernanda faz essa questão do reposicionamento, essa pergunta que é mais difícil, né, do reposicionamento da Anita e da Tarsila a partir das bienais. Olha, Fê, eu não sei se no caso delas as bienais foram tão, tão importantes, né, porque, quer dizer, não sei, eu teria que pesquisar, sinceramente, eu tenho dúvidas do que falar a esse respeito.
porque no caso da Anitta, individual que ela recebeu no MASP foi muito importante, no caso da Tarsila também, né, a exposição no MASP também foi muito, muito importante. Agora, me parece, a minha sensação é que para as Bienais são mais importantes para a Tarsila do que para a Anitta. Esse é um pouco um chute que eu tenho por conta, mas é o critério que eu sigo, que é essa questão da musealização das obras. Enfim, foi importante essa participação na Bienal, porque trouxe essa institucionalização das obras. Isso, como eu falei, né, a metodologia que eu sigo, que é essa questão da institucionalização. Eu não tenho tanta certeza se quem trabalha mais com a crítica acharia a mesma coisa. Acho que depende um pouco do nosso viés e das nossas fontes, né? Mas eu não te respondi muito, porque, de fato, eu acho que eu preciso pensar mais nisso, Fê. Acho que é uma questão muito boa, e oxalá alguém faça uma tese sobre ela, porque merece. Obrigada. Bom. Infelizmente, nós chegamos no nosso limite aí de tempo. Eu agradeço muitíssimo a Ana e a Ivana pelas suas apresentações. Queria informar o público que esse encontro ele vai ficar gravado nos canais do YouTube das três instituições organizadoras. Queria agradecer muitíssimo a audiência e a participação nas perguntas. Infelizmente, não é possível contemplar a todos e todas. Queria agradecer aos intérpretes de Libras, a Cláudia Ferreira e o James Ramos, as equipes técnicas das três instituições que deram, né, também todo o suporte aí para nós. Mais uma vez, as duas convidadas que trouxeram aí muitas questões para a gente refletir e abrir, né, esse dia que para nós é uma satisfação começar o seminário pensando sobre o papel das mulheres na semana, né? E nós esperamos contar com a presença do público nos próximos encontros, que acontecerão sempre na última segunda-feira do mês, até dezembro, quando excepcionalmente a gente vai realizar a nossa sessão no dia 13, né, por conta das festas de fim de ano. E segundo, o segundo encontro vai ser no dia 26 de abril, né, o próximo, no mesmo horário, às 18 horas, com o tema Identidade como Problema, e a gente espera poder contar, né, com a presença de todos e todas. Muito obrigado e uma boa noite. E cuidem-se muito. Boa noite, muito obrigada. Boa noite, muito obrigada. Obrigada.